Atenção, top de 5 segundos para mais uma jornada. 5, 4, 3, 2, 1. Vem aí mais uma jornada esportiva. O time mais premiado dos aplicativos esportivos do Brasil. Se é interatividade, se é emoção, se é profissionalismo, se é a narração em cima da bola, se é alegria, aqui você vai ter. Escolha a imagem, mas o som é nosso. Está formada a partir de agora a maior rede de rádio pela internet. Rede FPI, a primeira e única rede de rádio, só com rádios da internet. Essa ideia ele teve primeiro, uma rede de rádio só com web rádios. Passam de 500 web rádios que tem o nosso som em dias de jogos. Vem aí um dos mais conhecidos narradores esportivos do Brasil. 35 anos no ar. Na sua carreira, 3 Copas do Mundo. 2 anos de Fórmula 1. 10 anos de Gigantes do Ringue pela TV Gazeta. Boxe pela Rede TV e a tão famosa WWE, a luta livre americana pelo SBT. E desde 2008 aqui no seu celular e ultrapassando a casa dos 5 milhões de downloads, esta é a rádio Futebol ao Vivo, o aplicativo criado pela Virtus de maior audiência dentro e fora do nosso país. É muita emoção conectada. O seu celular a partir de agora é nosso, porque vem por aí o maior grito de gol do Brasil, Jarbas Duarte. Alô, galera do Brasil, boa noite. Tá tudo bem por aí? Daqui a pouquinho, abertura da jornada. Hoje tem Corinthians e Curitiba pelo Campeonato Brasileiro. E você sabe, passa por aqui no app do Futebol Show. Amigo torcedor, boa noite para você que navega no ar, na terra ou no mar, ou num cantinho qualquer, nesse imenso globo terrestre. Galera chegando e mandando alô para mim aqui,
grava um áudio com o telefone em pé e manda aqui para o nosso WhatsApp para você participar da abertura da nossa jornada esportiva aqui no Futebol ao Vivo. Corinthians e Curitiba, quarta rodada, o Coringão tá escalado, olha o timão do povo aí, ó! Dale, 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 Coringão! Hoje é contra o Curitiba, o Corinthians tá escalado e definido aqui no Super Futebol ao Vivo. Salve o Corinthians, o campeão dos campeões, eternamente dentro dos nossos corações. Salve o Corinthians, de tradições e glórias vim. Tu és orgulho de quem? Dos esportistas do Brasil. Ah, Coringão, pra pegar o Curitiba na arena, escalado definido com Cássio 12, Fagner 23, Gil 4, Danilo Avelar 35, Sid Clay 16, Gabriel 5, Cantijo 24 e Ramiro número 8, Arauz 21, Léo Natel número 18 e Jô 77. Esse é o Corinthians! Salve o Corinthians! E o treinador do Corinthians coloca em campo, para você ter uma ideia, 4-4-2. Corinthians escalado definido, amigo torcedor, aqui no Super Futebol ao Vivo. Vamos escalar o outro lado. Lá do Paraná. Olha o Curitiba aí, ó. Também escalado definido. O pega é contra o Corinthians na arena. O jogo rola já. Sol, clareando os seus raios verde e brancos, encantando o país do futebol. Palco de artistas, jogadores, oh, um passado sem igual, da arte de teus grandes valores, o teu nome pelo mundo vai brilhar. Curitiba, ah, Curitiba! Vou decorar o hino desse clube ainda, hein? Tá escalado e definido Curitiba. Wilson, 84. Patrick Vieira, 91. Rodolfo, 4. Sabino, 35. William Matheus, 612. Matheus Galdesani, número 20. Matheus Bueno, 57. Ian, número 39. Neilton, 11. Sassá, 99. E o Robson, número 30. O treinador Eduardo Barroca coloca em campo o 4-3-3 para o Coxa. Coxa é garra, é força, é tradição. Coxa! É o Coxa, escalado também definido aqui no app da Rádio Futebol. Um abraço para a Sleide, que a partir de agora está aqui com a gente. Um abraço, Sleide. Antônio Alex Rodrigues também está ligado em Crateus, no Ceará. Obrigado, meu garoto. Bem, na abertura da jornada temos sempre um convidado, né? É, nós temos sempre um convidado na abertura da nossa jornada esportiva. Tá comigo aqui, ó, querido Capitão Hidalgo, sabe tudo do Paraná, do Curitiba, do futebol no Brasil. Boa noite, Hidalgo. Tudo bem, Jarbas? Um grande abraço, boa noite a todos. Olha, do lado do Curitiba, a situação não é nada agradável. É mesmo? Chega, o Corinthians é totalmente favorito. Vocês podem dizer, o Corinthians não está jogando bem, mas é totalmente favorito. Ainda bem que não tem a galera do Timão, ainda bem aí no Itaquera que não tem a torcida do Corinthians, mas está muito mal. Não esperem muita coisa do Curitiba. Estou antecipando, até porque essa semana vai estourar aqui a bomba. É possível até que saia o presidente. Imagine, o impeachment pode tirar o presidente atual, que o nome dele é Samir Damur. Então, é uma situação desagradável, tem uma eleição em dezembro, veja, só para dizer do jogo, hein? Tá, tem uma eleição em dezembro e é o Campeonato Brasileiro termina em fevereiro. Então, as coisas têm que ser resolvidas agora, o mais rápido possível, porque não adianta chegar em dezembro, que o time já está numa segunda divisão. Concordo. Quanto ao jogo, o favoritismo do Corinthians vai precisar jogar pelo menos um pouquinho de bola. Mas o Curitiba, se sair daí do ímpio. Muito bem. Capitão Hidalgo, aqui comigo na PP da Rádio Futebol. E você vai mandando alô pra mim aqui, ó.
Onde é que você está navegando? Onde é que você está curtindo a minha transmissão? Manda um alô. Se você quiser mandar em áudio, não tem problema. Se você quiser mandar também um vídeo com o telefone em pé, vai ser um prazer, viu? O Matheus chegando comigo aqui. Querido Júlio do Bosque. Larga a brisa aí, seu Jarbas. Abraço, querido. Júlio do Bosque, uma corra esportivo brasileiro, uma fera. Transmitiu muito futebol. Querido Júlio Del Bosque está comigo aqui. O Júlio tem a frase bonita antes da bola rolar: eu e a bola. Um velho caso de amor, não é isso, Júlio? Aliás, aguarde seu alô aqui, Júlio Del Bosque. Você vai ver o jogo do Corinthians e do Curitiba aí? Então grava um áudio aí. Você também pode ser nosso comentarista aqui na abertura da nossa jornada esportiva para Corinthians e Curitiba. A bola vai rolar já, já. Alguns alôs já chegando e eu vou registrar os alôs, né? Você que navega comigo, tá aqui o querido Matheus Ramos, lá da Pizzaria Dona Hortência. Opa, meu garoto! Um abraço pra você, cara. Roberto Monteiro tá em Marília também, mandando alô aqui. Um abraço pra você, Monteiro. Parabéns pela programação que o Monteiro tá fazendo aí. Eu sempre registro e falo aqui sempre de você, Roberto Monteiro. Parabéns pelo programa de domingo aí na TV de Marília. Rapaz, que sucesso! Grande abraço pra você, Monteiro. Tamo aqui, ó, com Corinthians e Curitiba. Um abraço para você, aguarde sempre, alô, que você quiser, você sempre tem espaço aqui, meu querido Roberto Monteiro, está aqui comigo também em Marília, curtindo a abertura da nossa jornada esportiva. Estamos com 9h23 no horário brasileiro, né? A bola vai rolar já já, no complemento, portanto, amigo torcedor, de mais uma super jornada, hoje com bola rolando aí em mais uma rodada, né? Nós teremos muitos jogos com bola rolando, inclusive pela Série A, né? O Atlético do Paraná está jogando contra o Palmeiras, né? O jogo acabou agora há pouco, já acabou? Não, ainda está aí no finalzinho, né? Nós teremos Internacional e Atlético, né? Um jogo que vai começar daqui a pouco, o segundo tempo, né? Internacional e Atlético Goianiense, o jogo está 0-0. O Goiás jogou também com bola rolando, vai perdendo para o Fortaleza. O Walter Corrêa daqui a pouquinho vem com um balanço geral, além, claro, dos jogos que vão ser realizados amanhã, o Sport pegando o Santos, o Ceará pegando o Vasco, o São Paulo pegando o Bahia. Já tivemos o Red Bull vencendo o Fluminense por 2-1, o Flamengo empatando com o Grêmio 1-1 no complemento aí desta quarta rodada da temporada 2020 do Campeonato Brasileiro. E claro, todos os jogos, a gente acompanha aqui, traz os detalhes para que você continue sendo o internauta mais bem informado. Foi feito aqui o aquecimento no gramado da Arena, né? Agora há pouco, do Corinthians também no Curitiba. O que eu percebi aí é que o Bozelli volta a ficar à disposição antes até do previsto, né? Que bom! Ele sofreu uma fratura no rosto no dia 26 de julho e a expectativa era que ficasse pelo menos um mês fora. Ele vem treinando desde a semana passada e hoje começa no banco, portanto, o Bozelli. Com 46 gols, o Jô é o sexto maior artilheiro do Corinthians no século. Olha que maravilha! Empatando com o Tevez. Ele está a 9 gols do Guerreiro, líder do ranking da temporada. O Eduardo Barroca, treinador do Coxa, comandou o sub-20 do Corinthians, né? Há muito tempo, claro, em 2018, 2019. Por muito tempo ele realmente mostrou isso pra gente. Foi o treinador do Timão na Copa São Paulo, né? No ano passado. Vale lembrar também que o Curitiba tem um jogador do Corinthians no elenco. Trata-se do volante René Júnior. Ele, por estar emprestado, já não atuaria nessa partida. Soma-se aí o fato de ter ele sido expulso na rodada passada. A Mauri Marrom está comigo aqui. Abraço, Mauri. Bom ter você também no nosso aplicativo da Rádio Futebol ou aqui pela rede social onde você curte a nossa abertura de jornada esportiva no futebol ao vivo. E o tempo, claro, amigo torcedor, não para. Vem comigo que eu vou girar o tempo e o placar desta quarta rodada da temporada 2020 do Campeonato Brasileiro. Já, já a bola rola! Corinthians e Curitiba, a bola vai rolar em 5 minutos na arena e você vai mandando o seu alô. Corinthians e Curitiba pela Série A do Campeonato Brasileiro, Nilson Ribeiro. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento: vídeos geolocalizados, seus produtos à venda em vídeo em destaque na frente do seu concorrente. Vídeos geolocalizados, o Mundo TV num clique. Brasil!
Pois é, sou eu. Eu tô aqui, ó, no app da Rádio Futebol, na minha rede social, radios.com, radios.net. Tô também na rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet. Você sabe que ao longo do Rádio Esportivo Brasileiro, pela Rádio Bandeirantes, o Fiore Geliotti comandou a cadeia verde e amarela, com rádios pelo Brasil todo. Depois, Barbosa Filho, comentarista do Povão, né? Equipe que eu participei junto, inclusive com o Capitão Hidalgo, que apareceu agora há pouco aqui. O Barbosa criou a Rede Brasileira dos Esportes, passando de 400 emissoras do país. E nós criamos a Rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet. Você tem uma web rádio e quer retransmitir a nossa voz, o nosso som em dia de jogos, entra em contato com a Virtus.ag, a loja de aplicativos do Brasil. Aí você vê com o departamento comercial como é que faz para participar, claro. A produção está dizendo aqui que hoje passamos de 300 web rádios retransmitindo a gente. Olha que legal. São emissoras que retransmitem o som do futebol ao vivo. Deixa eu ver quem mais navega comigo. Tá mandando um alô aqui, ó. Ô, rapaz. Obrigado, Everaldo. Everaldo está dizendo aqui já, mas eu estou ouvindo você desde o começo. Eu estou sabendo que, e essa informação eu peguei agora, viu, garoto? É, os times estão entrando em campo no começo do segundo, no começo do jogo, né? Agora não tem mais execução do hino nacional brasileiro. Você sabia disso? É, não tem mais a execução do hino nacional do Brasil antes da bola rolar, amigo torcedor. O árbitro vai zerando o seu cronômetro. Tá tudo pronto pro começo do jogo aqui, né? Eu tô vendo mais internautas navegando comigo também pela minha página do Face. Obrigado, gente. Obrigado pelo carinho da audiência, viu? Se você quiser mandar um áudio, eu deixei aqui na rede social a Silvana Morales também. Aliás, Silvana, você está me devendo um áudio aqui, hein? Silvana sempre acompanha a transmissão do app da Rádio Futebol. A Mirtes Reis Machado. Oi, Mirtes! Obrigado também pelo carinho da sua audiência, minha querida, que navega comigo também aqui no app da Rádio Futebol. O app mais curtido no Brasil. Obrigado, gente. Muito legal ter você por aqui com a gente, viu? Quem é que comanda o apito por aqui, hein? Hein? Quem é que comanda o apito? Deixa eu ver quem é que comanda o apito de Corinthians e Coritiba. Quem apita é Braulio da Silva Machado. Os assistentes são Henrique Neu Ribeiro, que é de Santa Catarina, e Éder Alexandre Santa, também de Santa Catarina. Esse, portanto, o trio da arbitragem para esse pega que vai começar já já aqui no app da Rádio Futebol. Um abraço também aqui pro Alexandre, tá dizendo aqui já, mas eu tô ouvindo você desde o começo. Aliás, um abraço pro Vagnão também. O Wagner tá curtindo a gente aqui, ó. Walter Correa vai acompanhar os jogos em andamento. Boa noite, Walter. Jarbas, um abraço para você, boa noite. Estamos ligados aqui no Futebol do Brasil. Pelo Campeonato Brasileiro em andamento, o Palmeiras vai vencendo o Atlético lá na Arena da Baixada, em Curitiba, 1-0 pelo Campeonato Brasileiro. Ainda Internacional vai empatando com o Atlético em Porto Alegre, no Beira-Rio. Placar 0-0. Obrigado, Walter. É isso aí, a bola tá rolando. Né? Tem resultado já, né, Valtinho? Eu passei rapidamente, mas acho que você tem aí de resultado já, né? Hein, Walter? Já, mas pelo Campeonato Brasileiro, no Davi Abichedi, lá em Bragança Paulista, o Bragantino venceu o Fluminense 2-1. E no Maracanã, o Flamengo empatou com o Grêmio, placar 1-1. Muito bem, Walter, tá tudo pronto. Eu não sei como acaba, viu? Mas sei, amigo torcedor, quando começa. Rose Mendonça, a mudança começou. Bola, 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 o gol. Chapa, chapa. Duarte. Vem aí mais um campeão em audiência, Jarbas Duarte. Pois é, sou eu, Nilson Ribeiro. Eu tô aqui, ó, no app da Rádio Futebol e na rede FPI. Aparecian caminha pela meia direita, chega bem a zaga. Ramiro vem cortando a trajetória da bola. Tira o perigo da entrada da grande área, abre pro Jô. Corredor central, Jô na bola, caminha pela meia direita, curta para Gabriel. Gabriel carrega, domina, abre curta para Cantillo. Cantillo para Fagner, ele domina pela meia direita para Danilo Avelar. Danilo vem, pisa em cima da bola, caminha um pouco mais atrás pela meia direita. Sidekley pegou na bola, avança pela meia direita, rola para Avelar. Avelar botou para Gil pela meia direita.
Fagner vem, recolhe, toca a bola curta, novo pé na amiga direita para Ramiro. Pé alto do Ramiro, diz que não houve nada, diz o Juizão. Curitiba pegou o remorte, Sassá pegou. Sassá na bola, dominou na entrada da grande área. Sassá pro gol, bate, bate pro gol! Ela vai para fora. Foi embora pela linha de fundo, mas que bola foi essa, hein? Rapaz, quase que a bola entra, hein? Por pouco, muito pouco, a bola não entra. O Cássio levou um susto, hein? Acabou o jogo do Palmeiras aí, quanto é que foi, Walter Correa? Jarbas, pelo Campeonato Brasileiro, final lá na Arena da Baixada, o Palmeiras venceu ao Atlético do Paraná. Rafael Veiga, 46 do segundo tempo. Palmeiras 1, Atlético 0. Muito bem. Walter Correa está aqui no plantão esportivo do futebol ao vivo. A bola vai ficar para arremesso manual. Para o Curitiba tocar na bola. Aparece o Curitiba, perde. Lenatel tocou na bola, perna direita na entrada da grande área. Levantou para a boca do gol. Vai sair o goleiro. Saiu no canto esquerdo o goleiro. Segura e não larga. Vai ficar para arremesso manual. O lateral direito, o Léo Natel, pegou o rebote e bateu, hein? Foi esperto. Recuperação da bola pela amiga esquerda no campo de ataque. Quase que a bola entra. Você viu? Um lá, outro aqui, ó. Um do Curitiba, um do Corinthians. Quase que a bola entra. No comecinho do jogo, amigo torcedor. Navegando e curtindo a transmissão, o Fred. Abraço, Fred. Fred está dizendo que está na zona leste de São Paulo. Vila Prudente, meu garoto. Obrigado pelo carinho da audiência, Fred. Tá ele e o Felipe, moleque de 10 anos, torce pro Coringão e tá ligado na minha transmissão. Metade do campo, rola a bola. Corinthians vem, Fagner vem, pra Araus, na entrada da grande área, na marca do pênalti, apareceu de qualquer maneira o Galdesani. Rola pra Sassá, escapa na marcação do Danilo Avelar, escapou de um, de dois, a zaga fica pra tentativa de cortar a trajetória da bola. Rola a bola, o Curitiba vem, olha o coxa, Neilton na entrada da grande área, vai chutar pro gol, o William chegou, oh, Neilton ficou caído, o árbitro tá parando o jogo, pode parar, é falta, amigo torcedor, o jogo tá parado um pouco antes da metade do campo, 0 Corinthians, 0 também pro time do Curitiba, estamos completando 4 voltas do ponteiro desta primeira etapa. Nada de gols na arena. Placar de 0-0 no complemento desta quarta rodada da temporada. E o Cantillo virou o jogo agora há pouco pro Fagner, né? Cortou a marcação de 1, de 2. O Araus deixou a bola escapar na cara do gol. Quase que a bola entra. Comecinho do jogo. Tem bola rolando aí, Walter Correa. A bola também já está rolando lá no Nilton Santos, no Rio de Janeiro. Botafogo 0, Atlético Mineiro também 0. Muito bem, Walter. E o Neilton e Gabriel disputaram agora há pouco também uma bola na entrada na área, né? O atacante do Coxa faz falta. Lateral foi cobrado, Gil. Gil bota curta, essa jogada escapa na marcação. Cássio vem para apoiar ali com o Léo. Com muita força o problema, ela sai. Vai pela linha lateral, arremesso manual para o time do Coritiba. Cobrando amigo torcedor no campo de defesa. Placar de 0-0, nada de gols, amigo torcedor, e você aqui, ó, no app da Rádio Futebol. Cadê seu alô, hein? Placar de 0-0, Léo Natel, caminha pela amiga direita, vai fazer o levantamento para Araus. Corta a trajetória da bola, o Patrick. Patrick recuperou, voltou para o time do Coxa. O Curitiba aperta pela amiga esquerda, vai fazer o levantamento de bola. Galdesani pegou, parou, não, bateu errado. Dudizinho. E ela foi pela linha lateral, arremesso para o time do Corinthians cobrar. Comecinho do jogo da arena. Estamos com 9h35 da noite no horário de Brasília. E você ligado na minha transmissão, ligado no app da Rádio Futebol, porque aqui o tempo não para. Você ligado na transmissão, Campeonato Brasileiro. É o futebol ao vivo. Jogada vem de novo pela meia direita, né? O jogo tá parado pela esquerda, campo de defesa. Amigo torcedor, o tempo não para. Intel confirma. Estamos com 5 da etapa primeira. Computadores com processadores Intel. Nos vídeos geolocalizados.com.br tem vídeos geolocalizados. O mundo te vendo um clique, no máximo em 2. Cadê seu alô, hein? Alô, Domingos Machado. Você tá bem, Machadão? Quero te ouvir aqui, cara.
A bola vai ficar outra vez pela meia direita, né? Os dois times estão pressionando e os goleiros estão pecando na saída de bola. Não sei se você concorda comigo, hein? Só está começando o jogo na arena. Complemento desta rodada, amigo torcedor, e você aqui, ó, o futebol ao vivo. Demora um pouco para sair jogando o time do Corinthians pela meia direita, né? Vai ficar com Sid Clay tocando na bola pela meia direita, campo de defesa. Até aqui, os dois times pressionam, hein? Estão pressionando a saída das bolas. Olha aí, o Corinthians vem. João na bola, dominou na entrada da grande área. Sid Clay tentou o domínio na entrada da grande área, tirou pro gol. Longe. Sid Clay. Uma bola boa, hein? Ah, meu Deus do céu. Quase que a bola entra. Por pouco, muito pouco, a bola não entra. Placar de 0 a 0. Só está começando o jogo da arena. O passe foi muito bom do Jô, hein? Livre de marcação. O Sid Clay de um lado, né? E a chegada do Danilo Avelã do outro. E aí, chutou com o pé que não é bom. Essa história de falar que o cara não tem com o pé bom também é papo pra boi dormir, fala a verdade, hein? O jogador tem que bater com os dois. Pelo menos um pouco melhor um com o outro, né? Ah, mas ele só chuta com a direita, tá bom. Com a esquerda não chuta nada? Ah, para com essa conversa, hein? Aparece pela meia direita outra vez Lenatel na bola, tentou bateu, travado e houve uma falta. O árbitro está parando o jogo para apontar a irregularidade, amigo torcedor. Vai ficar para a lateral para o time do Cuxa cobrar. Sassá está arriscando de longe, hein? Arriscou agora há pouco, quase que a bola entra, hein? Placar é de 0 a 0. Nada de gols, amigo torcedor. 0 a 0 o placar. Enfiada com Sabino pela meia direita. A jogada vem. Outra vez pela meia direita com a chegada de Jô. Jô domina com Neilton. Enilton para Sassá. Vai pintar. Sassá dominou na entrada da grande área. Tirou pro gol. Mara passa na cara do gol. E vai fora. O que, que é isso? Quase o Coxa abre o placar. O Gil ficou olhando e o... O mesmo aconteceu com o Cacho. Só ficou olhando a bola passar. A assistência do Nilton foi muito boa, hein? Foi nas costas do Gil. 0 a 0. Complemento da oitava rodada. Da oitava. Bola rolando com 8 minutos. Oitava volta do ponteiro, vamos ser assim. Estamos na quarta rodada. E oitava volta do ponteiro, né? Vamos acertar isso aí, hein? Quase que o Sassá foi pra rede, hein? Por pouco, muito pouco, a bola não entra. Tá começando o jogo. Você pode mandar um áudio pra mim se você quiser. Você tá gostando desse comecinho de jogo, hein? Hein? Tá gostando? Grava um áudio aí com a sua opinião. Vai ser legal ter você aqui, ó. No app da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo mais curtido do Brasil. 0 a 0. Jogo tá parado, tem gol aí, o Walter Correa? Pelo Campeonato Brasileiro, Jarbas, lá em Porto Alegre, o Internacional sai na frente. Inter 1, Atlético de Goiás 0. Muito bem, aproveitar que a bola parou aqui, o que rola amanhã, hein, Valtinho? Hein, Walter? Jarbas, pelo Campeonato Brasileiro, encerrando essa rodada amanhã na Ilha do Retiro, Sport e Santos, na Arena Castelão. Ceará e Vasco da Gama, no Morumbi, o São Paulo pega o Bahia. Muito bem, Walter Correa está aqui no plantão esportivo do Futebol ao Vivo. É o futebol pela internet, amigo torcedor. O jogo está parado aqui pela meia direita. O Gilmar está me ouvindo aí, Gilmar? Ô, Jarbas Duarte, me tira uma dúvida. Diro. Você é o maior grito de gol do Brasil? É o maior gol? É um berro, viu? Estou na dúvida se você é o maior gol do Brasil. O maior grito de gol do Brasil. Eu fico com você, Gilmar. Você que você escolhe aí, meu filho. Eu tô ficando meio velhinho, viu? Esse negócio de gritar muito gol não tá muito... tá muito real, não, viu, cara? Um abraço, meu garoto. Bom ter você comigo aqui, ó. O app é da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo interativo. Que é mais interativo que isso aqui, ó. E aí, Tomazini? Olá, Eduardo. Tudo bem? Boa noite. Boa noite. Hoje o jogo vai ser difícil, mas o Corinthians vai ganhar esse jogo hoje. Tamo junto, Jarba Duarte. Tomazini Alfaiate. Opa. E tamo lá, hein? Ô, meu garoto. Tomazini que é candidato a vereador em São Paulo, hein? Ô, Tomás. O Tuti Carrança. Tá ligado aqui, ó. Manda um abraço para o eletricista e o Marco. Um abraço pro Marcão também ligado na minha transmissão. Meu garoto.
A bola fica pela meia direita com a chegada de Gil. Gil rola a bola para a tentativa de Gabriel. Gabriel vem! Pouco mais atrás, Danilo Avelar. Abre curta para Cantillo. Cantillo para Avelar. Ele caminha do campo de defesa. Ainda na defesa, Gil. Aperta pela meia direita. Vai fazer ligação da entrada da grande área para Arauz. Soltou para Fagner pela meia direita. Vai bater, vai bater. O Fagner tem um péssimo passe ali, né? Até o Fagner. Hein? Mata essa bola. Ô Fábio, será uma bola te mata? Pelo amor de Deus, hein? Aí minha filha Marília pergunta: pai, ele ganha pra isso? Eu digo, tem que falar que ganha. É, ele ganha, meu filho. Placar de 0-0. Nada de gols na arena do Corinthians. Áudio chegando de várias partes do Brasil. O Ivan tá dizendo aqui, ó. Ô Jarbas, eu tô ouvindo você. Peraí, o Arauz pegou o rebote na entrada da grande área. Ô Arauz. O Wilson vai para a defesa, mas isso foi chute, filho, hein? Foi chute? Foi chute. A bola está rolando onde aí, Valdinho? Jarbas, pelo Campeonato Brasileiro da Série B, lá no Barradão, em Salvador. Primeiro tempo de vitória 0, Náutico também 0. Muito bem. É o futebol ao vivo. Você navegando e curtindo a minha transmissão. Obrigado mais uma vez, viu? Pelo carinho da sua audiência. Vem comigo! É o Campeonato Brasileiro, estamos na quarta rodada na Arena. Vem comigo! Tirando o placar! Campeonato Brasileiro, Arena do Corinthians. O Corinthians vai empatando com o Curitiba. O Nilson Ribeiro, o placar tá 0-0, Nilson. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento: vídeos geolocalizados, seus produtos à venda em vídeo em destaque na frente do seu concorrente. Vídeos geolocalizados, o Mundo TV num clique. Pois é, sou eu tô aqui, ó, no app da Rádio Futebol, uma das emissoras que integra a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Corinthians vem, Arauz na bola, dominou Arauz na entrada da grande, ela bateu pro gol, catou Wilson, segura o goleiro do time do Curitiba. O Tuto está dizendo aqui que o Clever Escota, vereador de Marilena, lá no Paraná, é corintiano, fanático. Manda um abraço para ele aí, Tuti. E o Machado está dizendo que você, Walter Corrêa, a maior cabeça do Brasil. Você perde para o Milton Neves, o Valtinho? Ah! Caldezani vem, a tabela fica para Siriclei. Volta a bola um pouco mais atrás. Gil domina. O toque foi do Gabriel. Gil caminha, tem dois na cola do cara. Apareceu pela meia esquerda, apertou outra vez pela meia direita. O time do Corinthians com Danilo Avelar. Pouco mais atrás, rolou na ponta esquerda para o Sidney Clay. Recolhe, domina, tem dois na cola. Pressionado, preferiu voltar para Avelar. Tabela de novo pela meia direita, vai fazer ligação. Errado o passe. Ian na bola, dominou na entrada da grande área. Vai bater, falta. Tem vermelho aí, ó. Jogador do Curitiba deu vermelho pra quem aí, hein? Botou cartão vermelho. A trama do Corinthians foi boa agora há pouco, hein? É amarelo ou vermelho? Deixa eu ver aí, ó. Uma agressão pra cima do Arauz e o árbitro nem precisou do VAR, hein? Foi uma cotovelada. Aí não dá, né, hein? Expulso, Ian. Tá fora. Amigo torcedor, o Ian Sassi, número 39. Ih, rapaz. Aí fica difícil. O cartão foi merecido, viu? O 39 foi expulso. Ele, na verdade, se enroscou, né? E aí, depois que escapou, né, viu que estava saindo do lance e deu uma cotovelada. O árbitro está expulsando 10 em campo no time do Curitiba. O que você tem a falar sobre isso aí, essa gozação, hein, Valtinho? Hein, Walter? O pego pro Milton Neves é no bolso, viu, Jarbas? Não só ele, como nós, você, o próprio Machadão, né? Todos nós ganhamos muito menos que o Milton Neves. É verdade. É verdade, verdade. O jogo tá parado aí, é. Essa expulsão aí, o Marco Antônio, boa Jarbas noite. Duarte, nem o que conversar, cartão vermelho. O rapaz foi violento.
E aí acabou prejudicando o time logo no comecinho do jogo, né, Marco Antônio? Ô Marco, já que a bola tá parada, o que é que você pensa aí desse jogo? Boa noite, Jarbas Duarte, boa noite, ouvintes da Rádio Futebol ao Vivo. Para a partida desta noite no Itaquerão entre Corinthians e Curitiba, teremos um trio de árbitro de Santa Catarina. O árbitro FIFA Braulio da Silva Machado, 41 anos, de Imbituba, pertinho da casa da minha sogra, Jarbas. Árbitro assistente número 1, Henrique Neu Ribeiro. Árbitro número 2, Éder Alexandre. Ambos do quadro de árbitro nacional da Confederação Brasileira. Como árbitro de vídeo, teremos o experiente ex-FIFA Marcelo de Lima Henrique. E teremos mais dois assistentes, Antônio de Bimoraes do Piauí e Clóvis Amaral de Pernambuco. No VAR fizeram uma mistura, mas na arbitragem vem todos de Santa Catarina. Esperamos uma grande partida para eles e uma boa narração, Jardim. Obrigado, Marco Antônio. Nosso comentarista de arbitragem comigo aqui, ó. Aparece pela meia esquerda, aparece Sidney Clay. Cantillo encosta na marcação, recupera, domina. Um pouco mais atrás, o William. A recuperação fica para Gabriel. Gabriel para Cantillo, pela amiga esquerda. Soltou na ponta para o Léo Natel. Caminha pela amiga direita. Vai fazer o levantamento de bola. Vai bater, eu dizia, acontece. Vai para escanteio. Jogo tá parado, amigo torcedor. Aqui no APP da Rádio Futebol. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Matheus, lá da pizzaria Dona Hortência. Ô Matheus, grava um áudio aí. Quando é que a pizzaria volta? Tá perto aí, tá todo preparado aí, Matheus? Quero ouvir você aí, atenção. Você que é da região de Sorocaba, interior de São Paulo. Escanteio. Sidney Clay é o mais perto da bola. Levantou pra entrada na área. Subiu a zaga. O Sabino subiu. Ela fica fora pro Gabriel. Fica fora da área, mas aí acabou tocando na bola. Acabou indo pela linha de fundo. O árbitro está apontando saída de bola, amigo torcedor. O tempo vai passando. Você ligado na minha transmissão. Cotolfo vem, sai da grande área, movimenta pela amiga direita, acabou dominando pela amiga esquerda, vai fazer o levantamento de bola, interceptou Danilo Avelar um pouco mais atrás para o Jô. Jô não domina, ela fica fora para Dengarandear para Rodolfo. Rodolfo na bola, vai virar, vai fazer o levantamento de bola para o William. O Virizio, ela vai ficar de novo pela amiga direita, amigo torcedor, para Sabino. Sabino tocou na bola, recupera, vai fazer ligação para entrada na grande área. Outra vez, o William pegou, vem aí, olha aí a jogada para entrada na grande área, vai fazer o levantamento de bola para a boca do gol. Neilton para Robson, botou na entrada da grande área. Fagner por baixo na cobertura com Gabriel. Jogo vai ficar aqui pela amiga direita, amigo torcedor, para o William. Jogo tá parado, vai ficar na direita outra vez pro time do Corinthians. Mas aí é sacanagem fazer isso também, né? Isso faz grande sacanagem. A bola vinha da esquerda pra direita. Mas que sacanagem. Se fosse comigo, não ia gostar, viu? Jogo tá parado, é falta. O árbitro vai pegar a saída de bola ali, o Arauz. Arauz vai ao fundo, levantou pra entrada da grande área. Sabino ficou parado na jogada, tentou arriscar pra entrada da grande área, vai bater pro gol. Volta pra Gil. Gil rola a bola pela meia esquerda pra Gabriel. Gabriel recupera, domina, vai fazer o levantamento de bola pra Ramiro. Ramiro duramente marcado. A tentativa de bola pela meia direita, o Bandeira acabou marcando uma falta pra cima do lateral esquerda, né? Tá parado o jogo, amigo torcedor, aqui pela esquerda, campo de defesa. A bola rola pelo mundo, Walter. Jarbas, pelo campeonato da Liga dos Campeões da Europa, na sua fase semifinal, tivemos hoje o Bayern de Munique jogando lá no José Alvalade, em Portugal, e vencendo ao Lyon pelo placar de 3-0. Teremos aí na fase final o PSG, que é o Paris Saint-Germain, pegando o Bayern de Munique. Muito bem, Walter Correia, aqui no plantão esportivo. Olha, já está lá, viu? Já está lá postado para que você acompanhe a nossa transmissão no Facebook. É só você escrever lá um alô. Vai ser muito legal ter você comigo aqui. Está postado, viu? Ah, outra coisa, a fase já é ruim, e aí, né, parece que não vai ficar pior, mas esse Ian aí ainda fez uma dessa de ser expulso. É o terceiro jogo dele na volta do Curitiba. Não tá fácil, não.
O tempo vai passando, amigo torcedor. Tá parado o jogo, o tempo não para. E você ligado na minha transmissão, vem comigo, vem comigo, amigo torcedor. É o Campeonato Brasileiro. Estamos vivendo a quarta rodada na Arena. Campeonato Brasileiro na Arena. O Corinthians vai empatando com o time do Curitiba no complemento de mais uma rodada. 0 Corinthians, 0 Curitiba na Arena, Nilson. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento. Vídeos geolocalizados, seus produtos à venda em vídeo, em destaque na frente do seu concorrente. Vídeos geolocalizados, o Mundo TV num clique. Brasil! Pois é, sou eu. O Curitiba tinha uma boa atuação, vamos ser sinceros. Você que está navegando e curtindo a transmissão com o volume da TV baixo aí, inclusive com três finalizações, hein? Vamos ver o que o time vai reagir. Estamos caminhando na marca de 20 passados. Tem gol aí, Walter Correa. Campeonato Brasileiro da Série A, lá em, na Serrinha, em Goiânia, o Fortaleza amplia. Fortaleza 2, Goiás 0. Muito bem, Walter Correa. A bola está parada de novo aqui, hein, João? Já começou, já, né? Não foi nada, foi um choque sem querer. Ele levantou o braço para trás e atingiu o jogador do Corinthians, mas sem maldade. É, pegou, mas foi expulso, né, Gilmar? Placar de 0-0, Corinthians e Curitiba pelo Campeonato Brasileiro, aqui no Futebol ao Vivo. Eu quero ouvir a sua imagem, né? Se você não quer mandar um vídeo, manda um alô aí. Grava um áudio com nome, cidade, onde você curte a nossa transmissão. A Fernanda Moreira está dizendo aqui que está ligada no Facebook, na transmissão dos bastidores do Futebol ao Vivo. Obrigado, Fernanda. Muito legal saber. Não é que você está falando, Fernanda. Fernanda é da onde, hein? Depois você coloca aí o nome aí e a cidade onde você curte a nossa transmissão, viu, Fernanda? Placar de 0-0. Nada de gols, amigo torcedor, aqui no Futebol ao Vivo. O jogo está parado de novo pela meia direita. Vai ficar um pouco antes da metade do campo. O Salve Espíndola explicou agora há pouco, mandaram mensagem para mim aqui, ó, que não tem nem comparação um lance com o outro. A falta marcada apenas sem necessidade de cartão. É isso mesmo, né? Os internautas estão mandando para mim aqui, Marcão. Pelo amor, o cara foi árbitro de futebol, hein? Não, não é possível. É, eu quero ouvir você aqui na transmissão do APP da Rádio Futebol. O jogo está parado, vai ficar para arremesso lateral. Campo de defesa, amigo torcedor, aqui pela direita, campo de defesa. Jogo tá parado, e você ligado aqui na minha transmissão. Deixa eu ver quem navega comigo lá em Sorocaba, dono da agência de turismo, Mundo Colo Personalité Palmeirense. O Pedro tá aqui. Oi, Pedro, um abraço pra você. Cadê você, Pedro? Quero te ouvir aqui, cara. Jogada fica de novo pela minha direita, pouco mais atrás. O Corinthians tem 10 em campo do Curitiba, ó. Abre para Sid Clay, lateralmente pela meia esquerda, rola a bola. Pouco mais atrás para Cantillo, vira da esquerda para direita para Fagner. Levantou, passou para o João na entrada da grande área. A bola passa na cara do gol, vai fora. Ô, louco! Quase o Léo Natel encostou na bola, fechando ele, Ramiro. No segundo pau, quase que a bola entra. O cruzamento veio da direita para a esquerda. O Jô tentou, o Ramiro tentou e o Léo. Três jogadores do time do Corinthians. E a bola passou lotada. Quase que a bola entra, amigo torcedor. Placar de 0-0 aqui no Futebol ao Vivo. O jogo está parado de novo pela meia direita. O Espíndola que falou aqui, o Salve Espíndola, dizendo que não era para ser cartão. Eu não entendi essa, né? Porque o interessante das transmissões aqui é que é tudo interativo, gente. O cara fala um negócio lá, posta aqui, a gente repercute fácil, né? Não é? Aliás, o futebol é assim, né? Esse jeito gostoso de transmitir, viu? Um concorda, outro não, não é? A bola tá rolando na arena do Corinthians. O Corinthians vai empatando, amigo torcedor, com o Curitiba. Tá recuperado aqui. Recuperado aqui o jogador do time do Corinthians, levantando. O Neilton e o Sassá fizeram duas jogadas. E o jogo tá parado, tem pênalti aqui, ó.
pênalti pro Corinthians, o Fagner cruzou da direita pra esquerda, o Léo Natel disputou a bola com o Patrick Vieira e o árbitro parou o jogo. Penalidade máxima. Ó, o VAR vai ser consultado aqui. Aproveita, fala aí, Valtinho, a bola tá rolando, Walter. Já, mas pelo Campeonato Brasileiro, bola rolando no Beira-Rio, o Internacional vai vencendo o Atlético de Goiás, 1-0. Em Goiânia, Goiás 0, Fortaleza 2, no Nilton Santos, no Rio, Botafogo 0, Atlético Mineiro também 0. Muito bem, Walter. Tá marcado o pênalti aos 27 da primeira etapa. Jô 77 vai pra cobrança. Mas antes, tem bola rolando aí, tem gol aí, ô Voltinho? Onde é que o gol? Aí, Walter. Jabas, pelo Campeonato Brasileiro, em Porto Alegre, o Internacional amplia. Musto, 6 do segundo tempo, Internacional 2, Atlético de Goiás 0. Muito bem, Walter. É o futebol ao vivo e você navegando comigo e curtindo o app da Rádio Futebol. Prepara-se para a cobrança de penalidade máxima com o time do Corinthians, mas vamos confirmar, né? Contato normal do jogo aí, o que é que você acha? Foi pênalti, não, né? O torcedor do Corinthians não tá nem aí, hein? Wilson, tá colocado o goleiro. Jô, prepara-se pra cobrança. Wilson tá no gol. Estamos completando 28 voltas do ponteiro dessa primeira etapa. Jô, toma distância, Jô. Vem de pé na esquerda, Jô. Jô na bola. Defende o Wilson. Defende o goleiro do Curitiba. O Jô também quase que avisou o cara, hein? Hein? Fala a verdade. Ele, ó, vou chutar ali, ó. Ah, ô Jô. Pelo amor de Deus, hein? Fraco demais, jogador do time do Corinthians com 10 em campo, o pênalti, hein? Pelo amor de Deus, gente. Penalidade máxima, amigo torcedor, marcado. Deixa eu ver, saber do nome, Marco Antônio. Marco, foi pênalti, Marcão? Jarbas, realmente, só pelo VAR, eu não consegui determinar essa penalidade, não. Precisava ver o replay, na verdade. Muito bem. E vários internautas reclamando aqui que o replay do pênalti apareceu aí, hein? Ele, na verdade, né... O árbitro, na verdade, amigo torcedor, ele está consultando o VAR para voltar ou não o pênalti, é isso? Hein? Está estranho esse árbitro aí, hein? Pelo amor de Deus, me ajuda aí, ó. Né? Voltou o pênalti. Mandou voltar o pênalti. Jô vai ter outra chance. Rapaz, hein? Ele tá dizendo aqui que os dois pés estavam fora da linha. Um pé, até tudo bem. Os dois. Rapaz, hein? Tá estranha essa arbitragem, hein? Me ajuda aí, ô! Penalidade máxima vai ser recobrada. Amigo torcedor, você tá vendo o jogo? O que é que você pensa? Quero ouvir você aqui, ó. Né? É algo confuso. É, mas tá na regra, né? Hein? É confuso, é? É o torcedor do Curitiba, tá aí praticamente irritado. Me ajuda aí, ó. Pelo amor de Deus, hein? Hein? Pelo amor de... O replay apareceu aí já ou não, gente? Pelo amor de Deus, hein? Hein? Quero saber de você. Você tá vendo o jogo aí, hein? Foi pênalti, não foi? Vai voltar? Rapaz, tá na regra isso aí, é? Eu quero ver você, hein? Prepara-se, Jô, para a cobrança, amigo torcedor, 30, já estamos quase 4 minutos parados. Jô, prepara-se para a cobrança, amigo torcedor. O VAR mandou voltar. Jô, toma licença para a cobrança, ele penalidade máxima. Lá vem Jô, na bola, Jô, petou, pegou o Wilson! Pegou o Wilson! Jô bate dois pênaltis e as duas o goleiro pega. Wilson, para com isso, larga, Dilson, vamos, Nelson. Rapaz, Jô cobra novamente, pega o goleiro, amigo torcedor. O Wilson agora com o pé na linha, certinho, soltou do outro lado esquerdo, né? Fez a defesa. É. A batida, vamos ser sinceros, não foi com força, viu? Foi colocado. Ô, Jomar, tá vendo o jogo aí? Ô, Jairo Duarte, é palhaçada, né, meu? Nossa, meu, não aconteceu nada na primeira penalidade. É mesmo, Jô? Agora na segunda penalidade, o goleiro defendeu normalmente, comprou na outra.
Enquanto o Corinthians não ganhar de 3, 4 a 0, esse jogo vai... Deixa eu ver do Marco Antônio. Diga aí, Marcão. Oi, Marco. Jarbas, realmente foi muito rigoroso. Eu não sei se o pênalti tivesse sido na área contrária, se o Cássio tivesse feito a defesa, ele teria voltado. É uma pergunta que fica no ar, né, Marco? Ei, Marco. É a primeira vez que eu vejo um cara perder dois pênaltis em um pênalti só. nem fale. Tem gol aonde, Walter? Em Goiânia, o Fortaleza faz o seu terceiro gol. Yuri César, 23 do segundo tempo. Fortaleza 3, Goiás 0. Obrigado. Walter Correia, o Wilson já estava sido, tinha sido destaque, portanto, de apesar de derrota contra o Flamengo. E o grande nome do Curitiba. O goleiro vai fazendo a festa aqui. Dois pênaltis, defendeu os dois. Placar de 0-0, o tempo vai passando, amigo torcedor, vem comigo, que é hora de girar o tempo e o placar do aplicativo esportivo mais curtido do Brasil. É o Campeonato Brasileiro Série A, na Arena do Timão. Girando o placar. Campeonato Brasileiro Série A. Estamos completando a quarta rodada da temporada na Arena. O Corinthians vai empatando com o Curitiba. Nilson, 0-0. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento. Vídeos geolocalizados. Seus produtos à venda em vídeo em destaque na frente do seu concorrente. Vídeos geolocalizados. O Mundo TV num clique. Pois é, sou eu tô aqui, ó, no app da Rádio Futebol, uma das emissoras que integra a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Robson. Alô, Robson, obrigado pela audiência. Na meia esquerda aparece Cantijo, escapa na marcação dupla, rola a bola na esquerda pro Léo Natel, domina pro Corinthians com Sidney Clay, levantou pra entrada da grande área, Ramiro na bola, dominou, virou pro gol, a bola vai pra fora. Que bola, hein? Sidney Clay acertou uma boa chance, quase que a bola entra. Por pouco, muito pouco, a bola não entra, amigo torcedor. Mandar um abraço aqui pro Otero. Otero tá dizendo que tá curtindo a nossa transmissão, hein? DDD34. Quero ouvir você aqui, Otero. Grava um áudio aí, cara. Placar de 0 Corinthians, 0 Corinthians, 0 também pro time do Curitiba. O replay apareceu mas aí. Mas agora passou na televisão um vídeo de muita interpretação. O jogador do Curitiba, ele toca o quadril dele com o quadril do jogador do Corinthians, ele apitou essa falta, mas é muito confuso. Se você visse o jogo de hoje, Bayern e Lyon, o terceiro gol aqui no Brasil, se o árbitro tivesse no Brasil e desse aquele gol lá, seria uma guerra, porque o Lewandowski se apoiou, então o jeito de apitar é diferente. Eu acho que foi um contato corpo com corpo, eu não daria esse pênalti. Ô Hidalgo, você tá vendo tudo isso aí, né, Hidalgo? Tô acompanhando. O que você achou disso tudo aí? Agora eu vou dizer uma coisa. Se ele manda voltar essa, eu tô no campo, eu saio, eu tiro o time de campo, vou embora. É tudo uma questão de interpretação. O lance não foi pra pênalti. Eu vou te falar a verdade, olha, não foi para pênalti. Aí é uma questão de interpretação. O cara está meio perdido, vai pro VAR, tá, deu pênalti. Tá certo que aconteceu isso no Rio de Janeiro, quando o Reinaldo, lateral esquerdo do São Paulo, bateu um pênalti, o goleiro saiu, né? Sim. O goleiro da equipe do Vasco da Gama, tudo bem, voltou, ele fez um gol. Mas dessa não, o pé esquerdo pode ver do goleiro Wilson, ficou preso, aí que ele deu o bote e foi na bola certa. Quer dizer, o Curitiba com 10 jogadores ainda virou uma palhaçada desta, sempre do primeiro
pênalti ficou na, só na origem de uma interpretação do cara. Eu acho que não poderia ser dado. Entendi. Em todo caso, vai que pá. Agora, o Corinthians jogar, essa bola que está jogando, o Curitiba esfacelar, com 10 jogadores, e o Corinthians saber jogar, e um time quando perde um jogador, ele ia ter que abrir, o adversário com 11 tem que abrir dois cantos. Verdade. E não precisa fazer uma partida de bola comprida. Joga aberto, os dois cantos. Vamos ver o que, que vai dar aí. Vamos lá, Capitão Hidalgo, direto de Curitiba, comigo aqui no APP da Rádio Futebol. Obrigado, Hidalgo. A bola vai ficar de novo pela meia esquerda com o time do Corinthians. Vantagem em número dos jogadores. Também concordo com o capitão Hidalgo. Vai ficar aqui na direita. O Corinthians abre com Fagner. A tabela fica na entrada da grande área. Levantou para a entrada de Camilo. Tentou, chegou a zaga. Corta para fora. Escanteio. Outra boa chance do Corinthians. Quase que a bola entrou. Quase que a bola entrou aqui, Gilmar. O Gerardo Duarte. Se fosse contra o Corinthians, ia cobrar umas 3, 4, 5 penalidades, até o Corinthians fazer, né? É o que você pensa, Gilmar. É o torcedor aqui falando comigo. Escanteio. Prepara-se para a cobrança de escanteio, amigo torcedor. Da esquerda para a direita. Gabriel, para Léo, para Léo Natel. Abre pela ponta esquerda, largou da esquerda para a direita. Levantou para a entrada da grande área. Lá vai entrando. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol do Corinthians. Gol do time do povo na arena. Não pergunte a cor da bola pro goleiro Wilson. Gol, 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 gol do time do povo. Salve o Corinthians, o campeão dos campeões. Eternamente dentro dos nossos corações. Salve o Corinthians. De fora da área. O Wilson só ficou olhando. Gol, gol, gol do time do povo. Léo Natel não perdoa. Léo Natel não perdoa. Marca. Se o Curitiba não faz, o Corinthians faz. Gol, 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 Wilson. Wilson, você pegou o pênalti, cara. Mas não teve jeito essa aqui, ó. Golaço, Jarbas Duarte! Aqui é o Maurício Santo André. Vou colocar esses moleques pra fazer gol, botar esses velhos aí, meu. Esse joelho já tá estragado já, ô Jarbas. É isso aí, forte abraço aí, manda um abraço pra esposa aí. Vamos, um abraço, meu garoto. É o Corinthians! Pra cá tá mostrando. Torcedor ligado na minha transmissão, vai fazendo festa, amigo torcedor, aqui no Futebol ao Vivo, porque o tempo não para. Entel confirma, estamos com 39 na etapa primeira, amigo torcedor. Computadores com processadores Intel. Na Brasil, notebooks.com.br tem. Vem comigo que eu vou gerar o tempo, é o placar. Série A, Campeonato Brasileiro, tá, mas é o Timão do Povo, fez 1-0. Girando pra cara. Léo Natel abre o placar, amigo torcedor, no finalzinho desse primeiro tempo. O Corinthians tem 1, o Curitiba não tem nada. Nilson Ribeiro. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento. Vídeos geolocalizados, seus produtos à venda em vídeo, em destaque na frente do seu concorrente. Vídeos geolocalizados, o Mundo TV num clique. Brasil! Pois é, sou eu tô aqui, ó, no APP da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo mais curtido no Brasil. Quero ouvir você, sua opinião, você é de Curitiba, hein? Quero que você fale aqui o que você tá achando dos pênaltis, né? Do tudo que tá acontecendo. Quero te ouvir aqui, ó.
Aparece pela meia dele. Léo Natel vem de novo. Escapou de um, de dois. Rolou para Cantillo, para Ramiro. Mas a hora chegou, Rodolfo. Corta a trajetória da bola, Livinha. De qualquer maneira, pela direita, de novo no seu campo de defesa. Jogo tá parado aqui. O Sassá foi o último a tocar na bola. Ela vai ficar pela linha lateral. Arremesso manual. Jogo tá parado de novo pela meia direita. A bola tá rolando onde, Walter Correa? Jarbas, lá no Barradão em Salvador, Vitória e Náutico continuam empatando. Placar 0-0. E tem gol por aí, Walter? Hein, Botinho? Jarbas, o Internacional vai vencendo o Atlético de Goiás 2-0, Goiás e Fortaleza. O Fortaleza vence o Goiás 3-0 e lá no Rio, Botafogo 1, Atlético Mineiro 0. Muito bem, Walter Correia, olha o Sassá, Sassá dominou, Sassá na entrada da grande área, perna direita da bola, vai entrando, gol, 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 gol! De branco, encantando o país do futebol. Povos e artistas, jogadores, de um passado sem igual. Da arte de teus grandes valores, o teu nome pelo mundo vai brilhar. Coritiba, a Coritiba, Coritiba, campeão do Pará. A Coritiba! Empata o jogo na arena, amigo torcedor! Sassá não perdoa a marca! Sassá não perdoa a marca! Um pro Coritiba, um pro time do Corinthians na arena! Estamos no finalzinho da primeira etapa. Tentativa de novo, aí o Wilson apenas acompanha a saída de bola para cobrança de tiro de meta. Jogo tá parado, ele não vai ficar para tiro de meta, amigo torcedor! Sassá quebrou o jejum de 8 jogos, né? Não marcava desde 6-1 contra o União Beltrão, que foi acho que em fevereiro, né? Foi gol, empata aqui, o Coritiba tem gol também aonde, hein, Walter? Jarbas, lá em Goiânia, agora o gol foi do Goiás, Jefferson aos 34 do segundo tempo, Fortaleza 3, Goiás 1. Muito bem, Walter Correia, que é no plantão esportivo do APP e da Rádio Futebol. O jogo tá parado de novo pela meia direita, hein? Ó, com jogador a menos. É, o Coritiba foi lá e empatou, hein? Foi lá e empatou, amigo torcedor. O tempo vai passando, estamos partindo pro finalzinho da primeira etapa. O Corinthians estava jogando melhor, você concorda comigo, hein? Né? Um homem a mais, né? Estava usando as oportunidades de saída de bola, algumas até de contragolpe, mas aí, uma falhazinha aí. Acabou cedendo esse espaço e o Sassá foi pra rede. Tinha um jogo na mão, hein, ó. Você que tá vendo o jogo comigo aí, concorda comigo aí, ó. O Edemar do Zeca em Curitiba tá dizendo aqui, arbitragem lamentável. Jogar com 10 contra 12. Ah, Edemar do Zeca, o locutor explosão. Edemar também tá sempre na rede social aqui com várias lives de muito sucesso. Um abraço, Edemar. Queria também ouvir a sua, o seu vídeo, né? Ou, de repente até a sua, o seu áudio sobre o que você está achando aqui para o nosso intervalo, viu, Edemar do Zé aqui. A jogada vai ficar aqui de novo pé na miga direita, outra vez com o time do Corinthians que sai jogando. Agora com Danilo Avelar, ele movimenta um pouco mais atrás o campo de defesa. Enrola a jogada, caminha pela miga direita, vai fazer o levantamento de bola. Tudo pelo corredor central, amigo torcedor. Internautas que navegam comigo aqui, o Irineu está em Ribeirão Preto, a Solange e o Fernando, o casal corintiano, estão em São José do Rio Preto, ligados à minha transmissão. Levantaram a placa, vamos a 49. Aparece pela meia direita, apareceu o Galdesani. Ele domina pro Neilton. Neilton veio coxa para entrada na grande área. O Irineu levantou para entrada na grande área, subiu a zaga. Livia Sidicley. Acontece, ela sai, fica pela linha lateral, arremesso manual, tá apontando o árbitro aqui pela direita, amigo torcedor. 1-1, Coritiba e Corinthians. Complemento da quarta rodada da temporada 2020 do Campeonato Brasileiro. Corinthians em
Cantillo toca na bola, adianta pela meia direita, Sabino cortou, alivia, tira o perigo da entrada da grande área para Robson. Robson botou na intermediária, rola pela meia direita, outra vez campo de defesa para Neilton. Neilton vem, a tabela fica de novo pela meia direita, campo de defesa. Jogo tá parado pela direita. Alô, Walter Vanderlei Goiabinha, cadê seu vídeo, Valtinho? Hein? Quero ver você aqui, Goiabinha. Dedere 34, quem é que tá no 34? Quem é? É, meu amigo Japas, o Corinthians desse jeito sem elenco não vai dar pra esse ano não, hein? Tem que tomar cuidado pra não cair. É, quem é que tá no 34 aí, hein? Ô Japas, aqui é o Rony de Uberaba. Ô Rony. Falando que é só o Otero, que vai ser emprestado pelo Atlético. Ah, entendi. Pra poder salvar nosso timão, novo pé de anjo, Marcelinho Carioca. Um abraço, meu garoto. Obrigado pelo carinho da audiência. Muito legal ter você comigo aqui, ó, no APP da Rádio Futebol, nessa transmissão interativa. O Walter Vanderlei, ô Goiabinha, você tá me vendo e ouvindo aí, cara? Fala, meu amigo Jabas Duarte. Aqui em casa assistindo esse jogo do Corinthians e Curitiba. Tá difícil esse jogo, hein? Tô aqui na companhia do Carlinhos, da Carlinhos! E do Leandro. Sabe o que nós estamos fazendo aqui? É. Essa campanha, tentando organizar tudo isso daqui, tá? E assistir um, lógico, opa, um grito de gol no futebol brasileiro. Meu garoto. Você, Jabas Duarte. Um abraço, Goiabinha. Que legal ter você também aqui. Eu mando um abraço pra essa rapaziada aí. Eu só não vi vocês bebendo nada aí, filho. Como é que é isso aí? Vê o jogo do Corinthians, fica ouvindo, não come nada, não bebe nada, não come ninguém, quer dizer, não come nada. Abraço, Goiabinha, abraço pros amigos aí, cara. Edemar do Zé, queria te ouvir aqui, Edemar, boa noite. Alô, Jardas, meu amigo, um grande abraço, boa noite. Tô te acompanhando aqui, sim, vendo o jogo na televisão. E, infelizmente, acho que a arbitragem tá jogando pro time do Corinthians também. Não sou torcedor nem do Corinthians, nem do Curitiba, mas eu vejo como jornalista. Eu acho que a arbitragem está muito ruim. O cara mandou repetir os pênaltis. Primeiro, não houve o pênalti. O pênalti não aconteceu, foi uma jogada normal. Segundo, ele mandou repetir as duas vezes, só faltava mandar repetir uma terceira vez. E na expulsão do jogador Ian Sassi, eu acho que a jogada violenta foi de parte a parte. Mas como a arbitragem realmente é que tem decidido muitos jogos, a gente tem que apenas olhar, observar e quando há oportunidade a gente comenta alguma coisa. Grande abraço para você, boa jornada e bom segundo tempo. Obrigado, abraço, Edemar do Zé de Curitiba. Cantillo vem na entrada da grande área, vai fazer a frente, escapou de um, de dois, botou pela meia esquerda, onde fazer um cruzamento. Aparece o William Matheus, tirando o perigo da entrada da grande área. Tem gol em Porto Alegre, Walter? Beira Rio em Porto Alegre, Thiago Galhardo, 44 do segundo tempo, Internacional 3, Atlético de Goiás 0. Muito bem, Walter Correia, do plantão esportivo da PP e da Rádio Futebol. Olha aí o desvio na entrada da grande área, desviou na zaga. No meio do caminho, o desvio, ela vai pela linha de fundo e o árbitro bota fim de papo desse primeiro tempo, amigo torcedor. Apita o árbitro! E eu volto já já pra gente falar um pouco mais desse jogo. Corinthians 1, Coritiba também com no APP da Rádio Futebol. E o nosso hino é esse aqui, ó! Opa! Pois é, sou eu! É isso aí, Jarbas Duarte! Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento
rota, rastreamento e monitoramento. Os carros da sua família e empresa protegidos 24 horas por dia. Mundo Color Personalité, agência de turismo que garante o melhor preço, segurança e apoio durante a sua viagem. Virtus.ag, a melhor agência de aplicativos do Brasil. O seu app em todas as plataformas. Virtus.ag. Apse Academia, a academia com medicina integrada. Vídeos geolocalizados, seus produtos à venda em vídeo, em destaque na frente do seu concorrente. Vídeos geolocalizados, o Mundo TV num clique. Mais uma jornada esportiva. Com o time mais premiado dos aplicativos esportivos do Brasil. Se é interatividade, se é emoção, se é profissionalismo, se é a narração em cima da bola. Se é alegria, aqui você vai ter. Escolha a imagem, mas o som é nosso. Está formada a partir de agora a maior rede de rádio pela internet. Rede FPI, a primeira e única rede de rádio, só com rádios da internet. Essa ideia ele teve primeiro, uma rede de rádio só com web rádios. Passam de 500 web rádios que tem o nosso som em dias de jogos. Vem aí um dos mais conhecidos narradores esportivos do Brasil. 35 anos no ar, na sua carreira, 3 Copas do Mundo, 2 anos de Fórmula 1, 10 anos de Gigantes do Ringue pela TV Gazeta, boxe pela Rede TV e a tão famosa WWE, a luta livre americana pelo SBT. E desde 2008 aqui no seu celular e ultrapassando a casa dos 5 milhões de downloads, esta é a Rádio Futebol ao Vivo, o aplicativo criado pela Virtus, de maior audiência dentro e fora do nosso país. É muita emoção conectada. O seu celular a partir de agora é nosso, porque vem por aí o maior grito de gol do Brasil. Jarbas Duarte. Muito bem. 10h25 da noite, Arena do Corinthians. Eu perguntei agora há pouco pro Walter Vanderlei. Vocês estão comendo ou bebendo alguma coisa? Ele mandou essa imagem aí. Ô, Goiabinha! Já comemos, comemos pizza, entendeu? Olha o carrinho depois de uma pizza e tudo isso aí que ele bebeu. Olha, a minha filhota aí também, ó. E o Leandro, nós estamos aqui organizando a campanha, porque você sabe que seu amigo aqui vai sair, né, pré-candidato a São Paulo. Boa sorte! E assistindo aqui. Olha lá. Futebol com você, Jarbas Duarte. Obrigado, Goiabinha. Que legal ter você. É, o lance é esse, viu, gente? Essa interatividade que o rádio busca, viu? Eu gosto disso, viu? Deixa eu ver quem mais navega comigo aqui, ó. E tá ouvindo a minha transmissão? Eu quero ouvir um áudio, vídeo. Você manda o que você quiser aqui, viu? Eu
pedir para o Marco Antônio, que é o nosso comentarista arbitral, fazer uma análise de tudo isso que está acontecendo nesse primeiro tempo aqui, Marco. Jarbas Duarte, ouvintes da Rádio Futebol ao Vivo. Tivemos um primeiro tempo bastante polêmico, com uma arbitragem atrapalhada do seu Braulio da Silva Machado. Um árbitro experiente desde 2012 no quadro da CBF, árbitro de destaque do futebol catarinense, árbitro FIFA desde 2019. Então, não vem um árbitro, não é um árbitro despreparado. Sim. Primeiro lance. Realmente foi o lance do Ian Sassi com Arauz. O jogador do Coritiba se enroscou com o corintiano. Se a jogada parasse só naquele enrosco, no braço daqui, braço de lá, um amarelo para cada um estava bom. Tava bom, né? Mas o jogador do Coritiba agride o jogador do Corinthians. Então aí agiu certo o seu Braulio em dar o cartão vermelho para ele. Só que, na minha visão, também deveria dar o cartão amarelo para o jogador Arauz do Corinthians. No lance mais polêmico, a situação foi um choque na área. Eu não vi a intenção do jogador. Foi corpo no corpo, foi de quadril. Lógico, você pode deslocar com quadril, mas foi uma jogada normal para mim. E depois, não sei se ele que apitou o pênalti ou se o pênalti veio do VAR ou se o VAR simplesmente ratificou a decisão do árbitro. Mas, no momento da primeira cobrança, o pé esquerdo do goleiro Wilson foi muito leve para frente. Não deveria voltar, não caracteriza que ele realmente tirou o segundo pé, porque a regra diz que você deve permanecer com apenas um pé. A mudança foi essa: antes você permanecia com os dois, agora você permanece com um único pé. Então, ele não deveria ter voltado, mas ele voltou. E o Wilson, essa daí ele não teve nenhuma dúvida, ele realmente não tinha movimentado um dos pés, então foi pego sem necessidade. Eu não consigo entender essa arbitragem. No final, a arbitragem ficou muito favorável ao Corinthians. E isso é ruim para o futebol, né? Mas, realmente, o árbitro pôs tudo a perder nesse primeiro tempo. Vamos esperar que o segundo tempo ele consiga recobrar a tranquilidade para poder levar essa partida até o fim. Muito bem. Marco Antônio, nosso comentarista de arbitragem, está aqui comigo na PP da Rádio Futebol. Obrigado, Marcão, aí pela sua opinião. Eu, com essa interatividade, eu estou trazendo aqui vários amigos do rádio, né? Você viu o Hidalgo, o Edmar do Zé. Olha quem está comigo aqui, ó. Domingos Machado. Machadão. Ô, Jarbas, aquele abraço para você, Jarbas Duarte. Cabeção, hein? Que saudade, rapaz. Ô, meu, já tô de pijama aqui. Eu tô, cara, vendo. Tô curtindo vocês aqui, tá? Obrigado. Aqui na cama já. Obrigado, Machado. Eu vi de pijama, meu garoto. Aliás, né, no índice de vendas aí, nessa pandemia, o item que mais, né, fez sucesso, o primeiro, inclusive, de vendas foi pijama, né? E o Machadão tá com seu pijama cinza. Obrigado, Machado. Adorei te ver aqui, cara. Placar do intervalo, Walter Correia. Já, mas pelo Campeonato Brasileiro da Série A em Curitiba, o Atlético perdeu para o Palmeiras 1-0. Rafael Veiga foi o marcador do gol do Palmeiras. Em Bragança Paulista, Bragantino 2, Fluminense 1, Alejandro, Luiz Felipe e Nenê para o Fluminense. No Maracanã, o Flamengo empatou com o Grêmio 1-1, Gabigol para o Flamengo, PP para o Grêmio. Jogos em andamento, o Internacional vence o Atlético de Goiás 3-0 em Goiânia. O Goiás perde para o Fortaleza 3-1 no Nilton Santos. O Botafogo vai vencendo o Atlético Mineiro pelo placar de 1-0. E na Arena do Corinthians, você transmite Corinthians 1, Coritiba também 1. Jogos de amanhã pelo Brasileirão. O Sport pega o Santos na Ilha do Retiro. Na Arena Castelão, Ceará e Vasco da Gama. E no Morumbi, o São Paulo pega o Bahia. Na Série B, no Barradão, Vitória 0, Náutico 0. Jogo em andamento. Encerrado no Estádio da Ressaca, o Botafogo de Ribeirão venceu o Avaí pelo placar de 1-0. Pela Liga dos Campeões da Europa, fase semifinal, o Bayern de Munique venceu o Lyon da França em Portugal pelo placar de 3-0. Pela fase semifinal,
dos jogos da Liga dos Campeões da Europa, teremos aí o Paris Saint-Germain pegando o Bayern de Munique. E voltamos com o maior grito de gol do Brasil. Vamos lá, Jarbas Duarte. Vamos lá, Valtinho. Walter Correia no plantão esportivo do futebol ao vivo. Deixa eu mandar um abraço no intervalo de Corinthians 1, Goiás também 1, por Dr. Marco Luz, que é proprietário do P2, né? Um restaurante muito legal, uma casa noturna muito conhecida lá em Sorocaba. E sábado que vem está reabrindo as portas e o Marco está preparando aí para 80 convidados, né? Apenas 80 convidados estarão na feijoada do P2. Rapaz, que legal saber. Marcão, estou feliz da vida de saber que você está reabrindo seu restaurante depois de tudo isso, né? E vem aí com a feijoada de sábado e com muitos eventos para este P2 em Sorocaba. Um abraço, Marco Luz. Manda um abraço pro Fernando aí, novo parceiro, viu? Muito legal saber que você também navega comigo. E manda um alô pra gente aqui, Marcão. Quero te ouvir aqui, cara. Obrigado, querido Marco, do Futebol ao Vivo. Eu quero também mandar um outro alô aqui, ó, pro Vinícius Torres. O Vinícius Torres está comigo aqui também, no app da Rádio Futebol. Vinícius que comanda a Liga Nacional do Futebol Digital, PES. X11, amanhã tem semifinal. E eu vou transmitir o jogo, né? Um abraço para você, viu, Vinícius? Obrigado pelo carinho da sua audiência. Está marcado para amanhã, às 10 da noite, a semifinal. Jogo que eu vou transmitir aqui no app da Rádio Futebol. Obrigado, Vinícius. Muito legal saber. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui o banner da transmissão, né? Será amanhã, às 10 da noite, para esta partida que vamos transmitir aqui no app da Rádio Futebol, o app mais curtido no Brasil. Deixa eu pegar aqui a chamadinha, aproveitar que vai começar o segundo tempo, né? Para que você tenha uma ideia, amigo torcedor. Vai começar já já o segundo tempo. Segundo tempo vai começar já já na arena. Deixa eu pegar aqui a chamada para vocês darem uma olhadinha, né? Aqui a chamada, que legal, ó. Vou botar aqui na tela para você ver. Rosen Boys contra Jaguars. O jogo vai começar 10 da noite amanhã, dia 20, no canal da Liga Nacional do YouTube, né? X11, são 11 contra 11 da Liga Nacional, o jogo que eu vou transmitir no YouTube, no canal do YouTube. Te mando um abraço aqui pro Prado Júnior. Prado, um abraço para você, cara. Obrigado aí ao Matheus Ramos lá da pizzaria Dona Hortência. Eu também peguei um alô aqui do Antônio Carlos Tedeschi, de Campinas. Tedeschi, você viu que abaixo da sua mensagem tem o nosso celular aí, o WhatsApp? Por favor, grava um vídeo aí, quero ver um amigo. Um alô, um áudio, né? Você também, Prado, vai ser muito legal ter a voz de vocês aqui na nossa transmissão esportiva do app da Rádio Futebol, né? O Vinícius, você está me ouvindo aí, Vinícius? Depois você grava um áudio aí para falar sobre essa decisão, né? Jogo que vai começar amanhã às 10 da noite, vai ser muito legal. São feras do PES, né? Do futebol digital que a gente vai transmitir amanhã, né? Grande abraço. Bem, vai começar o segundo tempo. O Lorival também está comigo aqui. Oi, Lorival, você está bem? Boa noite, Jarba. Tudo bem, meu amigo? Uma boa transmissão para você. Tô ligado aqui na tua transmissão, hein? Beleza, vai dar Coringão e o técnico bravo lá, hein? Abraço, Lorival. Bora em Guarulhos. Tá sempre comigo aqui na nossa transmissão do app da Rádio Futebol. Outros alunos eu vou colocando aqui, mas antes eu deixo dar uma passadinha, porque tem alteração no jogo, né? Não é? O que é que você achou desse primeiro tempo? Mesmo com os espaços por ter um jogador a mais, eu acredito que o Corinthians mostrou uma habilidade individual para criar, viu? O time comete muitos erros de passe, não consegue ter profundidade. Ramiro se esforça, mas era muito, né? Erra muito. O Arauz também decepcionou esse primeiro tempo. Você concorda comigo? Agora, a culpa do gol do Coritiba vai cair nas costas do Sidney Clay, que realmente demorou na reposição, mas a falta do Corinthians de pressionar mais no campo de ataque, sufocar o adversário, que joga fora de casa e tem uma menos, não é? Tinha que ter matado nos contragolpes antes do Coritiba empatar. O Corinthians volta com duas mudanças, Ederson e Mosquito entram no lugar de Gabriel e também de Ramiro. Vai começar o segundo tempo. O Coritiba, vamos ser sinceros, até tentou sair do jogo contra o Corinthians, mas a ousadia durou 15 minutos apenas. Né? O Ian foi expulso após a cotovelada que a gente registrou aqui do Arauz, deixou o Coxa com uma menos. A partir daí, o Corinthians tomou as rédeas da partida, mas uma vez não criou tantas chances. A equipe
da casa achou mais espaços em chegadas pelos lados e a inversão de bola que está sendo boa do Corinthians, né? Vai começar o segundo tempo. Braulio vai autorizar. E o jogo de amanhã, hein, Vinícius? Boa noite, Jarbas. Estamos ligados aqui na Rádio Futebol. Legal, cara. É, amanhã é um grande jogo pela semifinal da Liga Nacional de PES. É, Jaguars United versus Rosen Boys. Dois times que contêm atletas campeões mundiais do Pro Evolution Soccer, do PES, né? Vai ser um grande jogo, viu? Amanhã às 10 horas, às 22 horas, no canal do YouTube Liga Nacional de PES. Legal, Vinícius obrigado, Torres. Obrigado, meu garoto. Boa noite, obrigado. Tá tudo pronto pro começo do segundo tempo. Eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Rafi Mendonça, a mudança começou. Vem aí mais um campeão em audiência, Jarbas Duarte. Pois é, sou eu tô aqui, ó, tá começando o segundo tempo, amigo torcedor, e você no app da Rádio Futebol, o app mais curtido do Brasil. É o futebol ao vivo. Girando placar. Série A, tá começando a segunda etapa na Arena do Corinthians. Um pro Corinthians, um também pro Curitiba. É o complemento da quarta rodada, viu? Nilson Ribeiro. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento. Vídeos geolocalizados, seus produtos à venda em vídeo, em destaque na frente do seu concorrente. Vídeos geolocalizados, o Mundo TV num clique. Brasil! Pois é, sou eu. Tá começando o segundo tempo na arena. Logo de cara, arremessou lateral para o time do Curitiba, cobrando aqui pela minha direita. 1-1, o futebol é ao vivo. Aparece pela minha direita Robson. Robson entrou na jogada, tentou, bateu para o gol, dizia acontece. Ela foi pela linha lateral, arremesso manual, Walter. Quem está aí? Final lá na Serrinha, em Goiânia. O Fortaleza venceu Goiás, 3-1. Ah, beleza, Walter. O Amarildo Silva, né, amigo radialista, está aqui com a gente, viu? Ele está por aí? O Amarildo está com a gente aí, ó? Quero ouvir a voz do Amarildo também navegando comigo na rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. A nossa transmissão é a mais interativa do Brasil. Jogada fica de novo pela amiga direita, quem toca na bola, o Fagner. O Amarildo tá aí? Cadê o Amarildo? Alô, Walter. Alô, Jarbas. Ô, Amarildo. Um abraço aí, parabéns pelo projeto, pela parceria de vocês. Obrigado. Eu me chamo Amarildo Silva. Estou aqui em Educandos, zona sul de Manaus. Que legal. No Amazonas. Um abraço, Deus abençoe a todos. Um abraço, meu garoto. Radialista, viu a voz do cara? Aparece Danilo Avelar. Ele movimenta pela minha esquerda, campo de defesa. Volta lateral com Sidney Clay. Abre para Arauz. Arauz caminha. 1-1 é placar. Cantillo recupera pela minha esquerda. Tentou fazer a ligação. Volta para Arauz. Arauz rola o Corinthians em com Sidney Clay. Bico da grande área. Arauz testou pro gol. Jô testou pro gol. Foi fora. Não vai entrando. Não. Não vai entrando. Gol, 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 gol. Gol do Corinthians! Salve o Corinthians, o campeão dos campeões, eternamente dentro dos nossos corações. Salve o Corinthians, de tradições e glórias mil, tu és orgulho de quem, hein?
dos desportistas do Brasil. Ah, Corinthians! Jô! Jô! Arauz cruzou da esquerda para a direita, Jô de leve, diz Jô de cabeça e tirou o Wilson da jogada. Jô! Testa na bola para o fundo do gol. Jô! Jô vai de elevador, o resto vai de escada. Por isso, o atacante chegou primeiro na bola. O Corinthians quer mais. Arauz se declina na bola, tentou, tirou Rodolfo. Quase mais um gol. Ah, Corinthians! Arauz foi ao fundo, sem ângulo. Atrás do bico da pequena área, botou Sidney Clay. Quase que a bola entra, amigo torcedor. Quarto gol do Jô em 7 jogos desde a volta do Corinthians, amigo torcedor. 2-1 é o placar da arena. Na sequência da jogada tem o desvio, vai para escanteio. Fagner vai para a cobrança de escanteio, levantou para a entrada da grande área. Velar atrás, recupera, volta pela amiga direita. Alô, Flá Queiroga. Oi, Flá. Alô, Domingos Machado. Alô, Eduardo Castro. Oi, Edu, que saudade de você, cara. Eduardo Castro, muitos tempos juntos, meu garoto. Obrigado aí, parabéns pelo trabalho que você faz na VIT lá, viu, garoto? Abraço, Eduardo Castro, querido Dudu. Tá também comigo aqui na PP da Rádio Futebol. A bola vai ficar de novo pela meia direita, tocando na bola o Rodolfo, cortando a trajetória da bola de novo pela meia esquerda no seu campo de defesa. Bola tá rolando onde, hein, Walter? Segundo tempo do Barradão em Salvador. O Vitória vai empatando com o Náutico. O placar de momento 0-0. Obrigado, Walter Correia, aqui no plantão esportivo do APP e da Rádio Futebol, o aplicativo mais interativo do Brasil. Você sabe, amigo torcedor, o tempo não para. Intel confirma, 6 voltas, o ponteiro etapa final. Computadores com processadores Intel, nos vídeos geolocalizados.com.br tem vídeos geolocalizados, o mundo te vê num clique no máximo em 2. Jogada fica de novo pela amiga esquerda no campo de defesa. A jogada vem com o time do Corinthians. Pela amiga direita, bola com Danilo Avelar. Ele caminha, lança um pouco mais atrás para Gabriel, vem para o levantamento de bola, a tabela é boa. O Corinthians domina a bola no campo de defesa. Não tem muita opção de sair jogada aqui pela direita de novo no seu campo de defesa. Vai mandando alô, aonde você curte o futebol ao vivo. Quero ouvir você, hein? Tá começando o segundo tempo. Alô, Guarulhos, alô, Lorival. Vai lá, Jarbas, eu já sabia. Vai, Jô. Um abraço, Lorival. Tá lá em Guarulhos, região metropolitana de São Paulo, navegando comigo no futebol ao vivo. E aí, gostou do segundo gol, hein? Quero ouvir você aí, hein? Quero ver você, quero ver seus amigos. Mande alô, cada um falando o nome aí, participando da transmissão. Sidney Clay caminha pela meia direita, vai fazer o levantamento de bola atrás para Cantijo. Vira o jogo da esquerda para a direita. Abre na quarta zaga para a chegada de Gil. Gil para Ederson. Ele caminha um pouco mais além da metade do campo, ganha espaço, ganha terreno com Cantijo. Enfiou a bola pela esquerda para o Léo. Léo Natel escorregou, não caiu, quase que caiu, levantou. Apareceu a zaga do time do Coxa Branca para recuperar a bola de novo pela direita. O Sidney Clay, último a tocar na bola, ela foi pela linha lateral. Arremesso manual para o time do Curitiba cobrar. Aqui pela direita, amigo torcedor no campo de defesa. Você ligado na minha transmissão, ligado no APP da Rádio Futebol, o aplicativo esportivo mais interativo do Brasil. Jogada fica na tentativa de bola com a chegada de Sassá. Sassá, número 99 do Curitiba, tocou na bola, o último a tocar, o Sassá. Arremesso manual para o time do Corinthians cobrar, amigo torcedor. 2-1, tá o jogo. 2-1, tá o jogo aqui, Gilmar. Ô, Jarbas Duarte, esse jogo aí tá irregular, hein? Pode anular ele. Porque o Corinthians tá jogando com 12. E o Curitiba tá jogando com 10. Isso é injusto. Curitiba pode entrar na justiça, hein? Não é justo, né, Gilmar? Ô, Gilmar, você entra aqui, mora no Jacenã, não canta, filho. Pelo amor de Deus, hein? Jomar do Jacenã tá comigo aqui, só o trechinho da música. Quero ouvir você, Jomar. A jogada vai ficar outra vez pela meia direita, campo de defesa. Parou a bola onde, Walter? Jarbas, em Curitiba, o Palmeiras venceu o Atlético do Paraná 1-0. Em Bragança Paulista, o Bragantino venceu o Fluminense 2-1. Muito bem, o que mais, Valtinho? Jarbas, pelo Campeonato Brasileiro, no Beira-Rio, o Internacional venceu o Atlético de Goiás 3-0. Em Goiânia, o Goiás perdeu para o Fortaleza. Muito 3-1. Bem. Walter Correia está no plantão esportivo. Escanteio para o time do Corinthians. O Sidney Clay ficou ali reclamando da tabela que aconteceu e na hora do cruzamento o Rodolfo
do carrinho, empurra essa bola pela linha de fundo, escanteio, está apontando o árbitro. Escanteio vai ficar para a esquerda, outra vez para o time do Corinthians. A cobrança é feita, é agora, chance de mais um gol. Aqui pela meia direita vai para a cobrança, amigo torcedor, e o futebol é ao vivo. Lá na esquerda, Corinthians vem para a cobrança, amigo torcedor, 2-1 é o placar, corintiano quer mais, levantou para a entrada da grande área, zaga, corta a trajetória da bola, Sidney Clay levantou no segundo pau, Arauz, quase pega o rebote, Galdesani recupera. Domina pro Coxa, abre para Neilton, pela meia direita, Jô, rumou a bola, Jô pro Gil pro Jô, a tabela rola para Arauz na entrada da grande área, já na direita, um pouco mais atrás pro Mosquito dominou na entrada da grande área, vai bater pro gol, bateu, desviou na zaga, a bola saiu, foi embora para escanteio pro time do Corinthians. A tentativa do Mosquito, quase que a bola entra, tocou no corpo. Escanteio, prepara-se para a cobrança de outro escanteio, amigo torcedor, você já ouviu a marca de 10, escanteio, Fagner vai para a cobrança, prepara-se para a cobrança, vem Fagner número 23 para a cobrança, amigo torcedor, ele rola um pouco para a cobrança, contente com o placar de 2-1, Fagner levantou, Sabino subiu, cortou uma trajetória da bola. Apareceu a zaga, aparece a zaga do Coxa, cortando a trajetória da bola para Fagner, pela meia direita, rolou para a entrada na grande área, ela vai entrando Wilson catou na gol, catou. Wilson, oh, pelo amor de Deus, hein? O Wilson pegou pro rabo a bola, o zagueiro. O zagueiro, se não é o zagueiro, Sidney Clay pegou o rebote na tabela de entrada da grande área. Léo Natel tentou, o último toque foi do Léo. Ela foi pela linha lateral, arremesso manual, tá apontando o árbitro para tiro de meta. O tempo vai passando, amigo torcedor. E você ligado na minha transmissão. Quarta rodada, série B. Série A do Brasileiro. Girando o placar. Campeonato Brasileiro, quarta rodada. É Série A, viu? Série A. Temporada 2020 do Campeonato Nacional, Corinthians 2, Coxa 1. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento. Vídeos geolocalizados, seus produtos à venda em vídeo, em destaque na frente do seu concorrente. Vídeos geolocalizados, o Mundo TV num clique. Pois é, sou eu tô aqui, ó, no app da Rádio Futebol, uma das emissoras que integra a rede FPI, a primeira rede de rádio, só com rádios da internet. O Vinícius Torres está dizendo aqui que não tá fácil ver o jogo, né? Tá difícil aí, Vinícius, quero te ouvir aqui, cara. Grava um áudio aí, ó. Escanteio é pro Corinthians cobrar. Corinthians vai ligando, intenso segundo tempo, hein? Fez o gol, seguiu para cima, Arauz voltou bem na segunda etapa. Escanteio, prepara-se para a cobrança. Fagner, autorizado, levantou, Gil testou para a área, caiu, levantou, Léo Natel corta a zaga. Apareceu para cortar de qualquer jeito ali a chegada. E o árbitro deu o quê aí, hein? Tava valendo, hein? Ei. O juiz tem hora que apita, tem hora que não apita. Mas que coisa, esse cara é consagrado, gente. Tá difícil aí, Vinícius? É, Jarbas, só você pra animar esse jogo mesmo, hein? Que jogo feio. Ah. Ainda bem que a gente pode contar com você, hein? Ô, meu garoto, um abraço. Você, Vinícius Torres, aqui comigo da Liga Nacional. Aparece pela meia direita, lateralmente tocar na bola, Gustavo. Gustavo Mosquito tocou para Fagner pela meia direita. Mosquito tá no jogo, hein? Para Cantillo, pro Fagner, na direita, na área de cruzar. Desarmado na hora H. O árbitro disse que não houve nada ali, hein? A bola tá rolando aonde, Walter? Lá no Nilton Santos, no Rio de Janeiro, o Botafogo segue vencendo o Atlético Mineiro com gol de Luiz Fernando no primeiro tempo. Botafogo 1, Atlético 0. Muito bem. Walter Correia tá aqui no plantão do futebol vivo. Vamos cantar para animar aí, ô Gilmar? Ô, Jarbas Duarte, vá. Esse jogo tá me deixando nervoso. Calma aí, filho. Mas a seu pedido eu vou cantar, lá. Hein? Vá. Moro em Jaçanã, se eu perder esse trem...
que sai agora às 11 horas. Só amanhã de manhã. Ah, e além disso, mulher, tem outras coisas. Minha mãe não dorme enquanto não chegar. É Jarbas de lá, velho. Ah, meu garoto, obrigado. Obrigado, Jobar. Obrigado, Jobar. Muito legal ter você aqui, cara. A interatividade é isso, gente. O cara mora no Jaçanã e gosta de cantar a música do Jaçanã. Obrigado, Jobar. Curto pra caramba quando eu ouço você. Esse cara passou por um momento difícil na vida, abriu o corpo do cara, foi operado o coração e tá aqui, ó, rindo, falando. Jomar, você é uma alegria na minha transmissão, cara. Sempre, pode vir sempre, Jomar. Jogada fica parada de novo. Estão consultando o VAR aqui por quem? Posso saber? Hein? Hein? Eu vou falar uma coisa pra vocês. Você tá ligado no jogo aí? Você viu o gol que o Jô perdeu, enquanto o Jomar tava falando aqui? Ah, não, cara. Pelo amor de Deus, hein? Cara, era ele, diria Reinaldo Costa. Aliás, Reinaldo, saudade de você ouvi-lo aqui, Reinaldo. Manda um áudio aí, cara. Reinaldo foi narrador da Record comigo lá. Ele falava um lance dele. Ele, a bola, o goleiro, o gol. Ele, a bola, o goleiro, o gol. O cara me erra, meu. Tem alteração, já. Ederson caminha pela meia direita, escapa na marcação dupla. Patrick Vieira ficou falando sozinho, a bola fica para Gil. Gil domina pela meia direita. Igor Jesus, 19, já no coxa. Tem mais um no aquecimento ali, ó. Aparece pela meia direita, Avelar. Avelar tocou na bola. Pela meia direita vai fazer o levantamento de bola para Gustavo Mosquito. Gustavo Mosquito escapou de um, de dois. Vamos lá, vamos, Gustavo. Gustavo Mosquito pro Fagner. Na hora tentou bater na bola. Eu falei, quase minha filha falava Mosquito aqui. Agora minha filha falava Mosquito. Modinho! Jabas, você disse agora há pouco que até o Mosquito tá jogando aí, fazendo um fuá aí no estádio do Corinthians. Aqui na região do Amazonas, quem faz o maior sucesso nessa época é o Carapanã, que para o sul e sudeste é um pernilongo. O Carapanã, é verdade, Valtinho. É verdade, meu garoto. Placar de 2 Corinthians, 1 pro time do Curitiba. O Evandro Fornari pediu para os pontas do Corinthians trocarem de lado aqui. Pelo menos foi o que... Eu vi a distância aqui. O Mosquito passa a jogar na esquerda e o Léo vai para a direita. Viu que alterou aí você que está vendo o jogo, hein? A jogada fica de novo pela meia direita do Sidney Clay. Sidney Clay ficou caído, o árbitro disse que não houve nada. Apareceu o Robson. Rola pela metade do campo, transa a jogada, escapa na marcação, rola pela meia direita. Abre para o William Matheus. William domina pela ponta, vai embora para a entrada da grande área. Léo Natel chegou primeiro para Newton. Para Sassá, um pouco mais atrás, recuperou, voltou a tabelinha, fica para Galdesani. Galdesani voltou para Neilton na entrada na grande área, vai bater daí, vai bater, marcado pelo jogador do time do Corinthians. O Danilo Averá por baixo, comete falta, o árbitro está parando o jogo para apontar a irregularidade. Jogo está parado, é falta. O Fernando está dizendo aqui, já, mas estou te ouvindo em Curitiba, mas não vou gravar áudio não, que os meninos estão dormindo já. E a mulher também não vai entender. Se eu gravar um áudio agora de noite, eu entendo. Meio de semana é realmente assim, né? Dia desse saiu uma briga aqui na transmissão, viu? O cara tava gravando um áudio pra mim, alô, Jarbas, aí a mulher do cara falou assim, quem que é esse cara aí? Quem que é o quem? Você tá falando com quem aí, de noite? É com o Jarbas, né? Pra mulher do cara entender que era eu, não foi fácil não, viu? Eu tive que no outro dia mandar um outro áudio, a mulher ficou brava, esse cara foi dormir no sofá com certeza. Jogo tá parado no sul do Brasil. Quem é que tá me ouvindo aí? É isso aí, Jarbas Duarte. Jarbas Duarte, 100 anos na nossa frente. O maior grito de gol do Brasil. Eufores. Narrador esportivo, ator, apresentador de comerciais nas mídias de TV e internet. Tô aqui, Eufores. Produtor de vídeos. Eu tenho uma sugestão. Opa, manda. Um longa-metragem sobre o futebol brasileiro. Ah, sim. E incluindo o amador. Que tal a ideia? Boa. Bate. Um grande abraço, Eufones Aniol, Porto Alegre. Eufones, tá frio aí, filho? Aqui a jogada vai ficar outra vez com o time do Corinthians. A alteração, o Igor Jesus entrou no lugar do Neilton. Sidney Clay, última a tocar na bola, ela foi.
pela linha de fundo, pela linha lateral, né? Vai ficar de novo, amigo torcedor, pro time do Corinthians. O Tomazini, o alfaiate dos craques, que é candidato a vereador em São Paulo. Tá ouvindo aí, Tomazini? Ô, meu garoto. Preciso que você prepare qualquer dia aí um vídeo mostrando aí, né? O seu ateliê. A gente quer conhecer você aqui. Tem muita gente querendo conhecer o Tomazini. Jogada vem de novo pela meia direita. Aliás, na plataforma de vereador do Tomazini tá a volta do Desafio Galo. É isso, Tomazini. Que legal, cara. Eu narrei o Desafio Galo na Gazeta. Você sabia disso? É. Narrei o Desafio Galo. Aliás, o Thiago Leifert da Globo começou comigo no Desafio Galo. Vocês sabiam disso? Tem um vídeo aí. A recuperação volta pela amiga direita, a tabela fica para trás. Aí o Cantijo pegou o rebote, voltou pro Mosquito. Mosquito domina pela. Ai, meu Deus do céu, cara. Vicente Matheus deve estar virando no túmulo. Mosquito tá no Corinthians. Recupera pela meia direita. Vamos chamar o menino de Gustavo só. Gustavo Mosquito. Tocou na direita para Avelar. Avelar recupera pela meia direita. Liga para a entrada da grande área. Vai bater na entrada da área. Lateralmente pela meia esquerda com Sidney Clay. Sidney Clay empurrou para o Ederson na entrada da grande área. Tocou na bola para a entrada da grande área. Tirou para o gol. Catou. Wilson! Que bola! Mas que chance outra vez para o time do Corinthians. Ederson vem. A tabelinha fica para Léo Natel para o Gil. Gil para Araus. A tabela fica de novo pela meia direita. Vai fazer o levantamento de bola para Matheus Bueno. Pela meia direita tem na cobertura da zaga. Abre para Léo. Léo volta um pouco a jogada pela meia direita. Campo de defesa. Amigo torcedor. Você ligado na minha transmissão, ligado Araus pro João, dominou na entrada da grande área, vai bater Wilson! Defende o goleiro Araus levou um tapileco, cara. É, acordou o cara. O pé da trave, defesa do Wilson. Escanteio pro Corinthians cobrar, amigo torcedor. O jogo quase, hein? A defesa parcial do isso bota para escanteio, amigo torcedor. E já, o Corinthians mexe. Piton já em campo, amigo torcedor. Prepara o Corinthians para a cobrança de escanteio. Curitiba muda para dar novo gás no ataque, hein? Agora o Corinthians já tem 18-8 de finalizações. Escanteio levantou para a área. Caga o Gil. Jogo tá parado, é falta pela amiga direita, campo de defesa. Tem um jogo que não aconteceu, Valtinho, hoje? Hein? Já, mas pelo Campeonato Brasileiro da Série B, teve um jogo adiado hoje lá em São Luís do Maranhão. Sampaio Correia tinha vários jogadores com casos de Covid. O jogo seria Sampaio Correia e Figueirense. Poxa vida, né? Sampaio Correia, time do querido Barbosa Filho, não é? É, grande Barbosa. Amigo torcedor, você ligado na minha transmissão, vem comigo, o app gira o placar, amigo torcedor. Série A, Campeonato Brasileiro, estamos vivendo a quarta rodada. Girando o placar. Campeonato Brasileiro, quarta rodada na arena. O Corinthians, depois de, né, perder dois gols com o Jô, vai vencendo 2-1 Curitiba, Nilson. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020, o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento. Vídeos geolocalizados. Seus produtos à venda em vídeo, em destaque na frente do seu concorrente. Vídeos geolocalizados. O Mundo TV num clique. Pois é, sou eu, diga Gilmar. Gilmar? Tá me ouvindo aí? Jorbas, eu tô ligado na Globo e ouvindo você, hein? É mesmo? Você baixou o volume? É o maior grito de gol do Brasil, mas sabe esse jogo do Corinthians aí pra te contar, hein, meu? É, o juizão. O juizão tá dando a maior força. O Corinthians tá jogando com 12, hein? E o Curitiba tá jogando com 10. Isso é irregular, hein? É, irregular, isso aí não pode. Legal, Gilmar, tá no Jaçanã. Aqui sim, você pode falar, amigão. É, a gente dá essa oportunidade pra você. Quem é que tá no 18? DDD 18, quem é? Oi, Tijardas, eu sou o Aguinaldo de São João do Paudalho. Ah, e Corinthians. Meu garoto, obrigado pela audiência aí, cara. Você viu? Aqui interativo, vai mandando alô. Sid Clay, tá indo embora. Tá em campo Lucas Piton, né?
alteração, portanto, aí, amigo torcedor. Jogo tá parado de novo aqui pela amiga direita, campo de defesa. E você ligado na minha transmissão da PP da Rádio Futebol. A gente continua vendo o jogo aí, ô Goiabinho, ou já acabou a reunião aí, hein? Essa reunião tá indo tarde da noite, né, filho? Você tá me vendo aí? Cadê o vídeo, Goiabinha? Léo Natel tá indo embora. O Léo Natel tá indo embora, tá Juan em campo. Alteração mais uma no time do Corinthians, que vai vencendo o jogo, amigo torcedor. Avelar corta a trajetória da bola pela meia direita aqui no campo de defesa. Jogada vai sendo solta outra vez para o time do Curitiba. Aqui pela metade do campo, rola a bola o William. William Matheus vem para o levantamento de bola. Ele acaba perdendo o domínio, ela fica para Ederson. Rola a bola. A bola fica de novo pela meia direita com o time do Coxa. Vai tentar sair jogando, perde o jogo pelo placar de 2-1, amigo torcedor. E você aqui, ó, no app da Rádio Futebol, comandando as emoções na rede FPI. A primeira rede de rádio só com rádios, a internet, o comando, você sabe, é aqui, ó, do futebol ao vivo. Pouco antes da metade do campo, o time do Corinthians tem aí a posse de bola. Vai fazer a ligação, deixa um pouco mais atrás, trabalha o Corinthians. Aparece o Corinthians pela meia direita com o Juan. Juan recupera, a tabela é boa, escapa da marcação de um de dois. Escapou o Danilo Avelar, pegou o remote na tabelinha, recordou central com Cantijo. Para Ederson, devolveu, volta Cantijo. Cantijo demora, mesmo assim rola pela lateral, rola pela ponta direita. A chegada de Arauz, Arauz dominou no espaço aberto, vazio, ela passa por todo mundo. Vai embora, o Mosquito ficou olhando. Mosquito tentou, foi voando o Mosquito aí. Ela vai embora pela linha de fundo, tiro de meta, amigo torcedor, aqui no app da Rádio Futebol. Eu falei aqui, cara, tá todo mundo tendo um sarro aqui do Mosquito. Ai, caracas, Mosquito. Uma vez eu comi uma salada na Vila Prudente, ali gravando o Outshop da Gazeta. Tava comendo a salada e tinha um mosquito ali. Eu falei, ô cidadão, por favor, tem uma mosca aqui, ó. Ele falou pra mim assim, é bom pra vista. Eu já tinha comido a salada inteira. Mosquito bom. Formiga é bom pra vista? É mosquito, né? É bom pra vista, ele falou pra mim. A jogada fica de novo pela meia direita. É um risca-faca que tem lá perto da Vila Prudente do Oratório. É, gravando o Autoshop da Gazeta era assim, cara. Tinha surpresa todo dia. Corinthians vem, a tabela fica sendo solta de novo pela meia direita, o Corinthians vem, vai pro campo de ataque, vai tentar fazer ligação, dizia, acontece, voltou para Arauz. Cantijo pega o rebote na tabelinha, rola pela direita para Piton, como é o nome do cara? Piton, né? Piton recupera, é isso mesmo? É Piton, Lucas Piton, de perna esquerda, toca na bola pela meia direita, olha o Gil rolou pro Fagner, adianta demais o Fagner. Na cobertura apareceu Igor Jesus, o Juan foi o último a tocar na bola. O Dizio vai ficar lateral pro time do Coxa, cobrar aqui pela meia direita, campo de defesa. Ô Tomazini, eu falei aqui, você vai na sua plataforma aí, tem a volta do Desafio Galo aí, é? Hã? Ah, Tomazini, eu não acredito, Desafio Galo na Gazeta, você sabia disso, né? Sabia, opa. Tomazini foi meu padrinho em São Paulo, conhecia ninguém, o cara me apresentou pra todo mundo. Esse é o cara, Tomazini! O alfaiate dos craques! Aparece Galdesani, ele caminha pela meia esquerda com o Coxa, Danilo Avelar corta a trajetória da bola, Livinha tentou quase na marca de 28. O árbitro está parando o jogo para apontar uma falta, hein? E o Piton leva o amarelinho. Jogo está parado, é falta para o time do Goiás, do Curitiba. Jogo está parado, é falta. E tem amarelinho aí, hein? Amarelinho pro Lucas Piton. Tem mais uma alteração, é? Camacho daqui a pouco no time do Corinthians. Já a alteração do time do povo, que vence pelo placar de 2-1. O Curitiba vem pro ataque pela meia direita aqui pelo goleiro central. Galdesani vem, bateu na bola e empurrou pela meia direita. Adiantou demais, acertou pela meia direita, de novo no campo de defesa. Cantijo cortou a trajetória da bola de novo, desvio, acontece. Volta pela meia direita. Camacho será o último a entrar no Corinthians. Luan não sai do banco. A jogada fica de novo pela direita, Luizinho. Galdesani pegou, volta para o goleiro Wilson. Para com Wilson, larga Dilson, vamos Nelson. Esse amarelinho pro
Pro Piton foi bom? Acertou o Jusão aí, Marco? Jarbas, aqui ele acertou, o Lucas tinha feito uma falta, ele deu sequência na jogada, a hora que parou ele foi lá e advertiu com o cartão amarelo. Só que o árbitro tá pedindo, pelo amor de Deus, para acabar esse jogo, nada dá certo. Tá cansado também. Até lateral ele não tá com confiança de marcar. Verdade. Marco Antônio, nosso comentarista da arbitragem, aqui comigo, aqui no APP da Rádio Futebol. Vai ficar pela meia direita de novo para o time do Corinthians sair jogando pela meia direita, campo de defesa. Amigo torcedor, o tempo não para. Vem comigo que eu vou girar o tempo e o placar do aplicativo que é o show. Campeonato Brasileiro, vivendo a Série A, quarta rodada, temporada 2020. Na Arena, o Corinthians tem 2. O Curitiba tem 1, Nilson. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020, o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento. Vídeos geolocalizados. Seus produtos à venda em vídeo, em destaque na frente do seu concorrente. Vídeos geolocalizados. O Mundo TV num clique. Pois é, sou eu. Eu tô aqui, ó, no APP da Rádio Futebol. Isso aqui, ó, o aplicativo esportivo mais interativo do Brasil. Nossos parceiros ali, ó. A Trox Permutas Corporativas, é. Abraço aí pro Donato. Na região oeste de São Paulo tem a Trox. Em nome também dos vídeos já localizados, o Mundo TV num clique no Maspen 2. Parceiros da nossa transmissão esportiva do Campeonato Brasileiro, em nome da Alfa Polo, a fábrica de uniformes do Brasil. Diga, Gilmar. Ô, Jarbas Duarte, esse cidadão que tá apitando aí, ele não é árbitro não, hein? Ele é juiz, apitador, hein? Apita mal, não sabe o que é lateral, não sabe o que é escanteio, não sabe... Tá perdido, Gilmar. Tá perdido. O bandeirinha pra cá, ele dá pra lá, mas tá difícil, hein? Mas o Corinthians tá ganhando, né? Não precisa inventar muito, né? É, Jomado, já Senna, tem gol aonde, Walter? No Rio de Janeiro, o Botafogo amplia. Agora Botafogo 2, Atlético Mineiro 0. Muito bem, tá ventando aí, Botinho? Hein? Botinho tá no Amazonas. É, tá lá em Manaus, tá no APP da Rádio Futebol. O jogo tá parado de novo, pé na minha direita pro time do Corinthians sair jogando. E você ligado na minha transmissão, ligado na APP da Rádio Futebol. Então o Cantillo foi embora, o Camacho tá em campo. Coxa trabalha a bola, tenta penetrar no meio campo, mas não tá fácil não, viu? A zaga do Corinthians tá bem fechadinha. Danilo Vela levanta a bola na direção de Raul, de Juan, mas é secado pela defesa. William Matheus é quem tira o perigo da entrada da grande área. A jogada vai ficar outra vez pro time do Coxa. O Curitiba toca na bola pela meia direita, campo de defesa com Rodolfo. E o jogo tá parado, tem alteração no time do Coxa, né? Matheus Bueno tá indo embora. Tá em campo Luiz Henrique. E o Galdesani também, viu? Matheus Bueno foi embora, entrou Luiz Henrique. Matheus Galdesani tá indo embora, Matheus Salles. Pô, mas quanto Matheus, hein? Pô, pega o cara de Salles, de Bueno, né? Seja mais criativo, né, cara? Hein? Fala a verdade, hein? Jogo tá parado pela meia direita pro time do Corinthians. Placar é de 2-1 pro time do povo. E você ligado na minha transmissão no APP da Rádio Futebol. Abraço pro Alberto Rodrigues. O JJ lá em Campinas também ligado na minha transmissão. Obrigado, meu garoto. Alô, Edinho Campos, lá do Futebol Interior também ligado. Recupera pela meia direita, toca na bola o time do Corinthians, bola com Gil. Gil liga, empurra um pouco mais à frente pela direita para a tentativa de Danilo Avelar pela meia esquerda. Fagner para Ederson, a tabela é boa no bico da grande área pela meia direita. Escapou de um de dois, largou na ponta direita para a tentativa de Fagner. Para Camacho, Camacho vai virar o jogo para o Piton. Tá de costas para o gol, na hora de virar, perde a posse de bola. Ela vai ficar outra vez no campo de defesa. Amigo torcedor para o time, outra vez do Coxa tocar na bola. Estamos caminhando para a marca de 35, 11 para acabar o jogo. 34, 11.
Luan, na bola, rolou pela meia direita, vai fazer a ligação para a entrada da grande área, não tem ninguém. Fak chegou tocando na bola, empurrou na entrada da grande área para Arauz. Arauz para Juan, na tabelinha, volta um pouco para Fagner, pela meia direita, de novo a tentativa, ataque, recupera Camacho, Camacho recupera, na tabela vai ligar para a entrada da grande área, vai bater, o Urizi acontece. Vai ficar para o Coxa tocar na bola. Eduardo Castro, fala Dudu, abraço meu garoto. Aliás, quero ouvir um amigo qualquer dia desse aqui. Edu, um pouquinho para cima da sua postagem aí, do seu alô, dizendo que você tá vendo a gente aí, tem o meu WhatsApp aí, ó. Adiciona aí, cara, adiciona meu número aí, manda um alô, Eduardo. Aliás, seria um prazer em ouvi-lo aqui na nossa transmissão esportiva. Eduardo Grande, comandante da TV VIT, meu garoto. Tem acompanhado as transmissões. Sassá vem, Danilo Avelar vem rasteiro. Essa bola na tentativa corta a trajetória da zaga. O Gil. Gil, o Igor, Jesus chegava atrasado, mas antes apareceu a zaga do Corinthians. Botou pela linha lateral, arremesso manual. Vai ficar para o time do Curitiba cobrar pela direita. 35 voltas, amigo torcedor. O tempo não para e você ligado na minha transmissão. Entel confirma. 35, você está ouvindo o toque 35 da etapa final. Computadores com processadores Intel. Nos vídeos geolocalizados.com.br tem vídeos geolocalizados. O mundo te vê num clique, no máximo em dois. Goleiro Wilson sai na sua grande área para tocar a bola, empurra. Ajuda o time lá atrás, abre para Sassá, empurra pela meia esquerda. Caminha de novo um pouco ali na metade do campo, volta. Abre um pouco mais atrás para o Rodolfo, pela direita. Rodolfo para o Patrick Vieira. Patrick caiu, o Ellison cai. E aí pegada forte do jogador do Corinthians, né? O Piton. Jogo está parado, é falta. Vai ficar outra vez para o time do Curitiba para cobrança, amigo torcedor. E é uma falta perigosa, hein? Uma falta perigosa. 36,5, etapa final, amigo torcedor. 2-1, o Corinthians vai vencendo o jogo. É uma oportunidade do time do Curitiba empatar, hein? Levanta do Patrick Vieira, levantou. Gil testa na bola, alivia. No alto! No alto! Gil corta a trajetória da bola. Luiz Henrique matou a jogada, empurra para a lateral. Arremesso manual para o time do Corinthians cobrar aqui pela meia direita. Estamos completando, amigo torcedor. Você ligado no futebol ao vivo, no app mais curtido do Brasil. E amanhã, né, pelo futebol digital, tem essa transmissão aqui que eu vou fazer, ó. Rosen Boys contra Jaguars United. 10 da noite no canal do YouTube, lá do Liga Nacional. Você digita aí, Liga Nacional, e amanhã vou estar no ar para a transmissão desse jogo no futebol digital. São 11 contra 11, né, na bancada. Imagine você, que antes a gente jogava, né, o gamer do futebol digital, a gente jogava com o computador. Depois um contra um. Agora são 11 contra 11. Acredite em você, cada um desses 11 de cada time em algum lugar no mundo. Muito legal isso, viu? Placar de 2-1. O Corinthians vai vencendo o jogo pelo placar de 2-1, amigo torcedor. Não dormiu, hein, Gilmar? Jarbas Duarte, O placar do jogo informa. Corinthians 2, Curitiba 1. O maior grito de gol do Brasil, hein? Jarbas Duarte. É. Não tem pra ninguém. Eu pensei que você tava dormindo já, Gilmar, né? Eu pensei que você tava dormindo já, viu? Tem um ouvinte corintiana. Quem é que tá ouvindo a gente aí? Quem é? Oi, amigos. Jarbas e Walter. Tô aqui em Vila Velha ouvindo vocês. Opa, Vila Velha. É. Tô aqui ligada no Coringão. Vamos lá, né? Legal. Um abraço pra vocês. Muito boa a transmissão. Obrigado, tá? Minha querida. Você viu que legal, hein? Lá na região do Amazonas. Tá ligada na minha transmissão no app e da Rádio Futebol. Levantamento na entrada da grande área. Gil testou. Gil testou pro gol. Wilson! Que defesa do goleiro do Curitiba. Quase que o Jô faz o terceiro, hein? Meteu a testa na bola e a defesa, né? Uma bola foi a queima-roupa, né? Hein? Escanteio! Fagner vem. 40 voltas, você vai vir o toque já.
escanteio. Fagner prepara-se para a cobrança. Levantou na entrada da grande área. Rodolfo no alto. Tira. Já bota a resposta no comando, na metade do campo. O Aral pegou o rebote com a tentativa de Ederson. Trabalha pela meia direita com Mosquito. Gustavo Mosquito toca na bola. Empurra de novo pela meia direita com Danilo Avelar. Rolou na entrada da grande área. Vai bater. Vai bater. Vamos, Coringão. Vamos, Coringão. A jogada fica com Ederson para Avelar. Avelar recupera a bico da grande área pela meia esquerda. Abre para Arauz. Arauz curto, lance, empurra. Acaba encontrando Avelar desmarcado. Avelar tem Gil encostando. Gil pede e recebe a tabela. Fica de novo pela meia direita para Avelar. Avelar volta para Gil. Trabalho. Corinthians entrada da grande área. Vamos lá, Coringão. É chance do terceiro gol. Corinthians vai dando. Corinthians. Avelar na quarta zaga. Aproximou. Pitou na entrada da grande área. Vai fazer ligação para a entrada da grande área. Vai bater. Vai bater. Vai bater. O Patrick Vieira chegou na cobertura. Corta a trajetória da bola, mas o Fagner pegou o rebote para Juan Oliveira, tentou escapar de um, de dois, desarmado. Falta no Juan, jogo está parado, é falta para o time do Coxa cobrar. Jogo está parado de novo pela amiga direita, campo de defesa. Amigo torcedor, você ligado na minha transmissão, o tempo não para. É o Campeonato Brasileiro, temporada 2010. E você aqui, ó, no futebol ao vivo, porque o tempo não para. Intel confirma, estamos com 40 voltas. 40 voltas do ponteiro, é hora de girar o tempo e o placar. Vem comigo! Série A, Campeonato Nacional do Futebol Show. Girando placar. Campeonato Brasileiro, Série A. Cumprimento da quarta rodada. Corinthians tem 2-1. Curitiba tem 1, Nilson. É isso aí, Jarbas Duarte. Em 2020 o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento. Vídeos geolocalizados, seus produtos à venda em vídeo, em destaque na frente do seu concorrente. Vídeos geolocalizados, o Mundo TV num clique. Brasil! Pois é. Sou eu, e o Corinthians quer mais. Domina na entrada da grande área, Mosquito. Gustavo Mosquito dominou, bate, bate o coração, bateu, ela vai entrando, entrou. Campeões eternamente dentro dos nossos corações. Salve o Corinthians, de tradições e glórias mil. Tu és o orgulho dos desportistas do Brasil. Ah, Corinthians! Faz o terceiro gol na arena. Gustavo Mosquito não perdoa a marca. Gustavo fez dele o domínio. João abriu para Lucas Piton. Cruza no primeiro pau. O atacante se antecipa. O zagueiro manda para o fundo do gol. Mosquito! Apenas o sétimo jogo do Mosquito no Corinthians, hein? Que faz o seu primeiro gol pelo time. Lei do ex. E se faz presente em Itaquera. Mosquito faz o terceiro gol do Timão. Salve o Corinthians, de tradições e glórias mil. Tu és o orgulho dos desportistas do Brasil. A Corinthians, 3-1 é o placar. Ficou difícil agora pro Coritiba, com 10 jogadores em campo, e esse placar de 3-1, né?
Escalado em apenas 25 times, Gustavo Mosquito faz 3-1 para cima do Curitiba, amigo torcedor. E você aqui, ó, ligado no app da Rádio Futebol, o app mais curtido do Brasil. Saiu mais um amarelinho aí, ó. Mosquito vem para trás, rolou pro João. João na bola, tentou para Arauz, tentou bater pro gol, recupera a zaga, chega na cobertura. Escanteio aos 44. Outro escanteio pro time do Corinthians. Quer dizer alguma coisa aí, Marcos? Jarbas, aqui ele acertou, o Lucas tinha feito uma falta, ele deu sequência na jogada, a hora que parou ele foi lá e advertiu com um cartão amarelo. Muito só bem. Que o árbitro tá pedindo, pelo amor de Deus, para acabar esse jogo, nada dá certo. Até lateral ele não tá com confiança de marcar. É, não tá fácil pro árbitro. Corinthians vai vencendo pelo placar de 3-1, hein, Lorival? Ei, Jarba, eu já sabia. Obrigado, meu garoto. Lorival, estará em Guarulhos, região metropolitana, ligado aqui na minha transmissão. Vai acabar o jogo, amigo torcedor, 44. Outra tentativa do Corinthians, o Jô fez uma carga aqui, o lance foi invalidado. O jogo está parado, time por coxa. Jogo tá parado, amigo torcedor, aqui pela meia direita. E você ligado na PP da Rádio Futebol. O cara vai sair com o Corinthians, não tem muita pressa, vai vencendo pelo placar. Vai vencendo o jogo pelo placar de 3-1. Vamos a 49. Jogo tá parado aqui. Jogo tá parado aqui pela meia direita, amigo torcedor, hein? Placar de 3-1, Corinthians vai vencendo o jogo, hein, Marco? Duarte, para fechar a conta aqui, tá todo mundo insatisfeito com o árbitro, inclusive ele mesmo, eu tenho certeza disso, já passei por uma situação onde nada dava certo e a gente perde a confiança mesmo. Ele foi muito mal e dá graças a Deus que o jogo vai acabar, não deve nem dar muito acréscimo não, o placar tá resolvido. Na verdade, eu acredito que se a gente fosse fazer a análise completa dessa arbitragem, eu ficaria mais tempo falando da arbitragem do que foi o próprio jogo, sabe? Foi muito ruim e esperamos que esse moço se recupere, porque é um profissional e não acredito que faça isso intencionalmente. Mas foi uma noite muito infeliz dele e garanto que ele vai querer esquecer esse dia de hoje. Vai querer apagar da agenda, né, Marco? Obrigado, Marco. Marco Antônio, nosso comentarista da arbitragem. Vai acabar o jogo. Estamos com 47, vamos a 49. Ele colocou mais 4 a mais aqui para o encerramento da partida, amigo torcedor. E você ligado no futebol ao vivo. Aparece, o domínio fica de novo pela meia esquerda. William vem para a recuperação. William Matheus tocou na bola, rola pela meia esquerda. Um pouco mais atrás por dentro. Alô, Fábio Senegalha. Fabinho, um abraço para você, cara. Luiz Henrique, a tabela fica com o Igor. Igor Jesus solta na ponta direita com o Patrick. Na tentativa, Patrick vai fazer o levantamento de bola na entrada da área. Para a tentativa do Gustavo, levanta a zaga, chega no corta a trajetória da bola. Pode levantar o um do Corinthians aí, viu? Pode levantar o um do Corinthians aí, que 3-1 tá fácil para cima do coxa. Pode levantar. A tabela fica de novo com a tentativa. Pera, segura um pouco o hino aí que o Curitiba vai pro campo de ataque, hein? A tabela fica para Matheus Salles. Volta para Rodolfo. A tabela fica de novo pela meia direita para Sabino. Ultrapassou a metade que vira o gramado. Busca a tentativa do segundo gol. Diminuindo o placar. Sacha veio. Recupera Sassá. Sassá na bola. Tirou pro gol na entrada da grande área. Vai bater pro gol. Bateu. Catou Cássio. Segura o goleiro do Corinthians. O Cássio segurou. Foi um susto ali, hein? O Cássio foi fácil, mas o chute foi colocado, hein? Em dois tempos, Cássio vai para fazer a defesa, amigo torcedor. Acabou onde, Walter? Final pelo Campeonato Brasileiro da Série B do Barradão, Vitória e Náutico 0-0. Muito bem. Walter Correia, aqui no plantão do Futebol Móvil. Pode subir o hino do Corinthians aí. Pode subir. Vai acabar o jogo. Corinthians vai vencendo pelo placar de 3-1. É o futebol ao vivo e mais uma transmissão para você, hein? Amanhã, 10 da noite, tem futebol digital aqui no app e também na minha rede social. Também no YouTube, lá no canal Liga Nacional.
O árbitro vai pedir a bola. Vai acabar o jogo, amigo torcedor, pediu a bola. Alô, Valdené Mourinho. O Valdené entrando aqui sempre no final das transmissões. Valdené Mourinho, o primeiro chefe profissional no rádio. Valdené, um abraço. Corinthians 3, 2 pro time do Curitiba. Um abraço do tamanho do Brasil, hein? Amanhã tem transmissão do futebol digital no canal do YouTube Liga Nacional, 11 contra 11, é o X11. Um abraço do tamanho do Brasil. Vê se se cuida. Que transmite emoção.